Olá, amigos da Máquina de Mistérios. Boa noite. Como vocês estão nesse sabadão aí? Aqui no litoral, chuva, é um Olá, pouquinho. amigos da Máquina de Opa, tá Mistérios. vibrando. Pera aí, só um Boa noite. minuto. Olha, é um pouquinho de frio aqui, de chuva, mas já vou dando aqui meu boa noite de novo aqui pro meu amigo José Geraldo Costa, Alissa Cristina, a Tatiane Camargo. A Sandra Valéria dos Santos, o Carlos Oplácios, olha, já tô ficando craque aí, Carlão. Meu xará tá sempre aqui apreciando nossas lives, a Sandra Guedes chegando agora. E hoje nós vamos ter uma live super legal, pessoal, muito legal mesmo, tá? E eu quero falar com vocês o seguinte, ó. Amanhã nós vamos ter uma super live. Num horário aí, às 8 da manhã, domingo, tá? Mas, Carlos, pô, você vai fazer uma live 8 da manhã? É, porque assim, é uma live direto de Israel. Então tem um fuso horário muito grande e é com o Rabino, que ele é mundialmente conhecido, é um cara muito inteligente, vai falar de escrituras, cabala, espiritualidade, vai falar de seres terrestres, extraterrestres, dimensões. Ele tem uma capacidade imensa de conhecimento. Meu, eu falo para vocês, quem lembrar aí, quiser, entra aqui no canal. Quem não der para assistir, assiste depois. Mas assistam, que vai ser super legal. É uma live, eu tenho trazido aqui para o canal pessoas assim, com extrema capacidade, conhecimento, tá? Então, assim, ó. Toda quarta e sábado eu estou trazendo alguém, tá, para vir conversar. Quero agradecer. Ó, eu nunca imaginei que eu ia criar um canal de ufologia, até porque quem me conhece sabe que eu sou o cara que fica lá em vigília, meio chucrão, vai lá pro meio da mata e tal. Aí montou o canal, estou aprendendo, graças a vocês. Aí comecei a fazer os vídeos. Vocês dão um toque, é assim, não é? Tal, tô aprendendo até a falar. E assim, o canal ontem, graças a vocês, passou da casa dos 1.500 amigos da Máquina de Mistérios. Então, eu fiquei muito contente, nunca imaginei que isso podia acontecer. E assim, tá bem legal, né? Deixa eu colocar aqui. Opa, perdão. Ainda tô aqui, ó. E assim, tem as lives que vão estar acontecendo, ó, que nem hoje. Hoje eu tô com meu amigo Paulo César de Oliveira, um cara sensacional, ó, uma humildade, um conhecimento sobre não só a ufologia, mas sobre a história. Ele vai trazer, ele viajou México, ele tem uma formação super legal em yoga, ele tem muita informação para trazer para nós. Vai ser bem legal a live dele, ele preparou com muito carinho. Vocês sabem que aqui na máquina de mensagem a gente vai nos slides para deixar uma ilustração bem legal. E ele se dedicou muito para essa live aqui, tá? E aqui é o seguinte: amanhã, então, direto de Israel, tá? A gente vai estar aí com a live com o Rabino Eliyahu Haskin, tá? Que é o Rabino que eu tô falando para vocês, conhecimento fantástico, vale a pena, pessoal, assistir o Rabino. Ele é uma pessoa muito acessível, ele responde, meu, é muito legal. Conhecimento, ó, ele é conhecido no mundo inteiro. Muito legal. Vai falar de espiritualidade, de seres, de cabala, de Deus, de ufologia, seres das escrituras. Vai ser bem legal. Aqui, ó, a live Os Mistérios de Sírios, que é com o nosso amigo João Solano, professor, historiador, pesquisador do fenômeno OVNI, autor de um livro que já está vendendo bastante pela internet. Então, dia 12, quarta-feira, às 21 horas, João Solano, conhecido nosso aí, ele é um professor de história aí que conhece muito dessa nossa área aí de ufologia, né? Lembrando que o canal Máquina de Mistérios não é só ufologia, a gente vai abranger muitos assuntos de mistérios
no geral, tá? Não é mistério de só de ufologia ou só de parapsicologia, mas assim, da ciência, mistérios da ciência, vai ser bem legal, tá? Ó, criptozoologia, monstros do Amazonas, com o Felipe van der Velde. O Felipe, ele é um cara que ele fez ali um trabalho de pós-graduação dele, de antropologia social. Ele viveu no meio dos índios, ele tem uma história super legal para contar de seres não catalogados, tá? E vai falar do Mapinguari, meu, ele tem muita história legal para contar. Então, eu aguardo vocês ali nessas lives aí, para quem quiser. Deixa eu ver quem entrou aqui antes de eu... Ó, o Paulo César já tá aí. Peraí, então já dá seu boa noite, Paulão. Obrigado pela presença aí, ó. Pela sua competência, humildade. Seja bem-vindo à Máquina de Mistério. O pessoal tá ansioso aqui para te conhecer. Então, boa noite a todos, Carlos. Em primeiro lugar, eu quero agradecer a sua pessoa também. O Carlos, pessoal, ele dá um atendimento VIP para os convidados dele, viu? Ele até me ajudou nos slides aí, que eu tenho uma versão antiga de PowerPoint aí. Ele já colocou uma moderna fantástica que eu adorei. Então, é uma pessoa maravilhosa, trabalha com o maior esforço, primando pela qualidade, ele dá o melhor dele. Isso muito me cativou. E é com muita alegria que estamos aqui agora para falar para vocês de alguns assuntos que a maioria de nós, brasileiros, nunca sequer ouvimos falar. Talvez de forma isolada, mas aqui nós vamos trazer o assunto integrado, como as peças de um quebra-cabeça, e eu acho que em primeira mão, que eu saiba, nunca foi falado em nenhuma live que eu tenha assistido ou lido até hoje. Então nós garimpamos alguns assuntos, resultado das nossas pesquisas aí de quase 30 anos. Mas deixa eu me apresentar, o Carlos me apresentou, muito agradecido. Eu exerço a profissão de professor de yoga aqui no norte do Paraná. Sou formador de professores de yoga também, tenho um instituto que forma professores de yoga. Então, estudando técnicas de meditação, técnicas de auto-observação, de autoconhecimento. E isso envolve o conhecimento também de alguns mistérios, que são mistérios para a nossa civilização, né? São segredos que normalmente são ocultados da massa, né? Então, eu fico muito feliz quando eu tenho a oportunidade de compartilhar esses assuntos. Porque, na verdade, existe uma espécie de censura que é imposta tanto nas universidades como nos livros que são editados para evitar que as pessoas consigam sair dessa 3D. Estamos confinados no mundo tridimensional. E sequer a maioria das pessoas, mesmo com os avanços da física quântica e com todas as divulgações que têm sido feitas, a maioria das pessoas fica presa em alguns dogmas. E eu não estou falando apenas dos dogmas espirituais, mas hoje eu vou falar um pouquinho também dos dogmas científicos. Algumas pessoas transformam a própria ciência numa religião, inclusive fanática. Porque a própria religião, a própria ciência, ela é versátil, ela está mudando a cada momento. Há menos de 500 anos atrás, por exemplo, achavam que a Terra era, digamos assim, o centro do universo. Há pouco tempo atrás, Galileu quase foi queimado na fogueira porque trouxe algumas novidades científicas. E a todo momento, coisas, conceitos que eram inabaláveis dentro da ciência são quebrados. E nós estamos vivendo um paradigma, agora na entrada do terceiro milênio, com novas descobertas, com a velocidade com que as informações são compartilhadas, esse mundo virtual nosso, muita coisa que antes seria impossível ser divulgada, demoraria 10 anos para as pessoas saberem, hoje você sabe em questão de horas, o mundo todo está sabendo. Então, para mim, é uma alegria abordar o tema. Eu pesquiso ufologia há muito tempo, desde criança que eu gosto desse assunto, faz muito tempo. Mas eu me identifiquei com as pesquisas do Sr. Carlos aqui, e até o próprio título do canal é Máquina de Mistérios. A ufologia não deixa de ser um mistério, por mais que já esteja sendo reconhecida a existência de seres extraterrestres, civilizações inteligentes que nos visitam, o próprio Pentágono recentemente soltou um relatório, cientistas e estadistas têm vindo ao mundo fazendo declarações, e a humanidade está sendo preparada para um pronunciamento oficial da existência deles. Mas por mais que isso aconteça, sempre vai seguir sendo um mistério, né? De onde eles vêm, como que é a sua tecnologia, qual que é a verdadeira história do universo, e qual é
a verdadeira história da Terra. Então, para mim, mostrar para vocês um pouquinho, que, além de fazer pesquisas na própria internet, em leituras, eu também gosto de fazer pesquisas em campo, como o seu Carlos acabou de dizer. O seu Carlos é uma pessoa que vai para o campo, ele vai para a luta, ele passa a noite em claro, às vezes, correndo risco de cobras, animais selvagens, ele fica longe da família, para poder desvendar certos mistérios. Eu tenho assim, acompanhado o canal dele com admiração. Então, eu quero mostrar para vocês também um pouquinho das minhas pesquisas, não por orgulho, não para me aparecer, mas para mostrar que eu estou falando com um certo conhecimento de causa. Vou falar de coisas que eu pesquisei pessoalmente em loco. Então, vou pedir para o seu Carlos, por favor, que passe alguma introduçãozinha. Eu vou falar assim, de uma maneira bem rápida e sucinta dessa introdução. É só para vocês verem como foi que eu cheguei a algumas conclusões que eu estarei passando no decorrer da live sobre os mistérios do nosso querido e amado Brasil. Brasil! É Carlos, tá? Sim. Não é senhor? Ah, não, tranquilo. Se não, já, ó, o cabelo, tá branco. Os meus já caíram todos. Mas, então, vamos falar, então, você já quer que coloque os slides? É, a vez que o senhor tem alguma observação a fazer, fica à vontade, aí eu posso... Vamos dar uma boa noite aqui, ó, para Sandra Guedes, Nerrimen Aires Papa, que já é assim, ainda não é oficial, minha moderadora, mas eu estou ali, ó, vendo se que ela ajuda muito aqui nas perguntas. O Fábio Silva está aí também, a Kátia Almeida, que junto com a Tatiane, a gente está sempre fazendo vigília. Segredos do Mundo aí, ó, legal, Segredos do Mundo aqui. Eduardo, aqui nosso amigo. Quero agradecer o Eduardo que me apresentou, o Carlos. O meu grande amigo do coração, o melhor cover do Raul Seixas do Brasil, está presente, o Raul Seixas Cover. Ganhou festivais no programa do Domingão do Faustão, uma pessoa muito conhecida no Brasil inteiro, de norte a sul. Obrigado, Raulzito. Alissa Cristina também, e alguns alunos meus que estão entrando aí, a Lucimara Long. Pessoal, se eu esquecer alguém, me desculpe, tá? Mas. Um grande abraço e uma boa noite a todos. Aproveitando o gancho do Carlos aí. Pode continuar. Eu já foi. Raul, sempre, né? Com as grandes músicas, a Sônia Cristina. Eduardo é quem me apresentou você. Eduardo, a gente sempre está conversando. Eduardo tem um bom canal também. Vale a pena vocês darem uma olhada. Reginaldo Martins, Lucimara Long. Ah, o Bruno, pensei que ia me dar um calote. Hoje ele está aí. Tá, então, obrigado. Vamos lá. Então, para você falar um pouquinho das suas viagens, né, do que você tem feito. Né? Então, vamos lá entrar na live. Então, pessoal, mistérios do Brasil. E que mistérios o Brasil traz, hein, gente? Bom, eu escrevi um livro em 2000, no ano 2000, Naves Cósmicas, e nesse livro contei algumas das minhas pesquisas ufológicas. Esse livro está com edição esgotada, mas ele trouxe revelações muito importantes de contatados que receberam objetos, comprovações, artefatos de seres extraterrestres. Então, eu tive a honra, a oportunidade de estar com dois artefatos extraterrestres, fazer pesquisas com eles. Eu coloquei isso para mostrar para vocês que esteve em nosso poder, nosso grupo de pesquisa, um bastão de cristal extraterrestre, através do qual nós podíamos viajar, realizar viagens extracorpóreas conscientes. Então, uma grande parte do conhecimento que eu trago prático foi obtido nessas épocas em que nós estávamos de posse desse cristal, que não está mais conosco, infelizmente. Pode ir passando. Então, no próximo slide, vocês vão ver aí que eu quero fazer um convite para todas as pessoas. Nós criamos uma escola de mistérios. Então, esse é o canal de mistérios, como o Eduardo tem o canal de mistérios, tem muitos canais de mistérios. E nós temos um grupo para pesquisar, estudar e compartilhar mistérios. Inclusive, eu mando um alô para muitos alunos da Escola de Mistérios que estão entrando aí na live, que é dever de casa assistir essa live. Quem não assistir agora, vai assistir depois, porque faz parte da nossa programação de estudo de conteúdo. Então, muitas coisas que eu vou dar nessa live serão cobradas depois do nosso curso de mistérios. Então, nesse curso de mistérios, nós estamos técnicas de autoconhecimento, técnicas científicas de pesquisa através do professor Dr. Dirceu Klemba, grande ufólogo também, uma vasta experiência na área. Então, quem tiver interesse, nos procure no meu Instagram,
ou no meu Facebook. E nós temos um canal também, Agnes Yoga. Inscrevam-se no canal. Só que nesse canal, Agnes Yoga, nós estamos ensinando coisas práticas, tá? Técnicas de meditação, técnicas de autoconhecimento, como realizar e praticar certas posturas de yoga para dar um up, inclusive no corpo físico. E depois, numa segunda instância mais superior, na própria mente. Então é isso. Entrem em contato e inscrevam-se em nossa Escola de Mistérios. Vamos para o próximo. Então, pessoal, na verdade, além do bastão de cristal, eu fiz algumas pesquisas pessoalmente na Índia. Esse, ao meu lado, foi um senhor que eu conheci lá, naquele local, quando eu subi essa área, que é um mirante, que está de frente para um templo em homenagem a Shiva, na cidade de Bhubaneswar, que é uma cidade muito misteriosa, que tem uma cidade subterrânea. Eu tive a oportunidade de adentrar, e quando eu entrei nessa cidade subterrânea, isso abriu horizontes para me ver que o Brasil também tem cidades subterrâneas, só que, claro, desabitadas e ocultas. Então, esse senhor, um guardião do templo de Shiva, nós nos conhecemos por acaso, eu sou ao lado dele, e ele fez uma pose, sentou do meu lado, mas interessante que ele entrou em lótus, levantou um pouquinho o joelho do chão e colocou a mão esquerda no meu joelho, e tem um chakra no joelho. Quando ele fez isso, eu tive algumas experiências de percepção extrasensorial. Então, ele é um homem simples, uma pessoa muito humilde, misturada no meio da população lá, mas que é um iluminado. Eu tive a honra e a oportunidade de conhecer lá na Índia. Pode passar. Bom, eu vou falar muito hoje da Pedra da Gávea. Vocês nos aguardem que vai ter um bloco da nossa live de hoje específico sobre o maior monolito, a maior montanha que existe no mundo, a beira-mar, com mais de 820 metros de altitude, acima do nível do mar. Então, que o Brasil tem uma esfinge, nós vamos ver a foto dessa esfinge hoje. Quando se fala de esfinges, lembra-se imediatamente do Egito, a grande esfinge do deserto do Gizé, né, ao lado da pirâmide de Quéops. Mas hoje, nós veremos que a nossa amada nação brasileira tem uma recorrência, uma ligação muito forte com o Antigo Egito, com Ibis e com os fenícios, ou os cananeus. Então, hoje nós vamos estar desvendando mistérios aí para chacoalhar a Terra, hein? Então, essa foto, pessoal, do lado esquerdo, um alô e um abraço para o meu grande amigo cineasta Semi Salomão, que também produz filmes nessa área. Eu tive a honra de participar de alguns filmes, ele está do meu lado, ele que bateu algumas fotos aí. Nós escalamos juntos a Pedra da Gávea, foi uma verdadeira maratona para chegar no topo dessa montanha. E aí eu estou no ponto mais alto da Gávea, fazendo uma postura de yoga. À esquerda, a postura da árvore, e à direita, a Ashtavakrasana, que é uma postura que exige força e equilíbrio. Mas o que eu queria só mostrar, a Baía da Guanabara ao fundo, e que nós vamos falar da Pedra da Gávea, mas nós meditamos na caverna do ouvido, porque a esfinge tem uma gruta que fica bem na altura do ouvido. E depois eu falo disso para vocês, vamos ver mais coisas. Ah, eu também estive fazendo pesquisa, pouca gente sabe, mas o Brasil é muito rico em petroglifos ali, no slide anterior, aí eu estou aqui agora na pedra na Ilha do Campeche. Essa Ilha do Campeche, pessoal, tem muitos mistérios. Aí nós vemos uma pedra com petroglifos geométricos que tem um profundo significado. Eu fiz uma foto de yoga aí, um asana, Padmasana, que é uma postura de meditação, que nós estudamos também uma forma de pesquisa através da consciência, né, do desdobramento, ou entrando em sintonia com as civilizações que naquele lugar habitavam, né? Uma técnica que eu aprendi no curso de antropologia gnóstica, direto de um mestre chamado Samael, a Umbeor. Vamos para o próximo. Bom, essa é a entrada da onde tem uma das cidades subterrâneas da Índia. Esse senhor, que vocês veem na foto aí, estava meditando, nós chegamos no final da tarde e só pudemos entrar na cidade no outro dia. Eles escavaram os arenitos e fizeram galerias, templos, dentro da rocha, dentro da montanha. Isso fica na cidade de Bhubaneswar. E é muito interessante essa história, porque lá vivia um povo Jaina. O povo Jaina, eles são jainistas, né, os seguidores do povo Jaina. Interessante que lá eu encontrei muitas suásticas esculpidas nas paredes, que na verdade a suástica não é apenas um símbolo que foi usado por aquele personagem da Segunda Guerra Mundial, que usava um bigodinho, cujo nome não vou citar na live, porque não é muito recomendável. Mas ele
diligentemente e inteligentemente, criou uma equipe de pesquisas para assuntos de paranormalidade. Ele tinha uma equipe de psíquicos que visitou a Índia e o Tibete, e ele escolheu a dedo, a suástica, como símbolo do seu movimento. Infelizmente, ele deturpou, né? Ele deturpou, ele inclinou a suástica, ele fez algumas alterações, mas é um símbolo de energia. A suástica simboliza o movimento perpétuo, é a cruz em movimento. E aí é o pórtico, é a entrada da cidade subterrânea de Udayagiri, que significa colina do nascer do sol. Tem 18 cavernas, são duas montanhas, uma do lado esquerdo e uma do lado direito. Da direita é Gandagiri, tem 15 cavernas, cavernas esculpidas, tá? Você entra lá dentro, são verdadeiras galerias. E só de você entrar numa cidade dessa, sua mente se abre. Por favor, o próximo. Estou meio correndo, o pessoal falando meio rápido aqui, porque não é o tema principal, mas é uma introdução para vocês poderem ter noção de que existem cidades subterrâneas pelo mundo. Aí eu estou numa montanha de braços abertos que dá as costas para a montanha do pôr do sol, né? Do sol poente. Porque tem uma montanha do sol nascente e uma do sol poente. Nesse momento, eu estou de frente com a montanha do sol nascente e de costas para a montanha do sol poente. Vocês podem ver as janelinhas. Entra dentro do morro como parece um formigueiro, tá, pessoal? Só para vocês terem uma noção. É muito lindo, muito lindo. O próximo. Bom, aqui eu quero dizer para vocês que a minha mente se abriu com relação a subterrâneos, túneis e cidades secretas, não só na Índia, mas também no México. Essa foi uma viagem que eu fiz ao México em 2001, para fazer um curso de antropologia gnóstica, e lá nós fizemos cursos e pesquisas nas pirâmides. Esta é uma cidade onde tem um observatório astronômico feito pelos astecas, uma cidade chamada Xochicalco. E por ironia do destino, no dia que nós chegamos para visitar esta cidade, estava fechado. Houve uma confusão de datas e horários, nós chegamos lá por volta das 16 horas, eles tinham fechado. Mas eu consegui uma autorização especial, por ser do Brasil, por estar cursando antropologia, que eles me deixaram, eu e a minha equipe, mais três pessoas, nós entramos na cidade, só nós três, e sem o acompanhamento dos guias. Apenas um segurança ficou nos portões da cidade e nos deram uma hora para visitar a cidade. E aí foi aquela coisa mágica que acontece com você, né? Você estava no lugar certo, na hora certa, porque justamente parecia que era o horário errado. Como que você vai lá e não vê a agenda, chega lá, está fechado. Brigaram com a gente, tudo. Mas foi o que nos deu a oportunidade de entrarmos nesses túneis. Porque se fosse um dia comum, os guias não permitem. E nós tivemos a oportunidade de perceber que por debaixo das pirâmides de Xochicalco existe uma rede de túneis que interliga todas as pirâmides. E posteriormente, que eu voltei para lá há 5 anos atrás, 2015 para 2016, e nós descobrimos que existe uma rede de túneis que interliga todas as pirâmides do México. Eu creio que não sejam apenas as pirâmides do México que estão interligadas por túneis, viu, pessoal? Vamos ver no próximo slide. No próximo, eu já estou aí na boca da caverna. Tem uma escadaria na minha esquerda, na minha direita, né? Não sei como é que vocês veem no vídeo. Então, na minha direita, no meu braço direito, você está vendo uma escadinha. Você entra aí, e esses túneis, é claro que nós não pudemos explorar os túneis, porque a gente não foi preparado com material de segurança, não, tampouco com lanternas. Mas nós fomos até uma certa altura e pudemos evidenciar, comprovar pessoalmente. Não foi porque nós vimos numa revista, num livro, ou porque eu garimpei na internet, não. Eu estive lá e aí está a minha foto. Pode passar, por favor. Esta é a Praça Central. Desculpa que a foto está meio apagada, porque, na verdade, naquela época, não tinham máquinas digitais ainda, né? A gente revelava os filmes. E eu fiz essa foto de uma foto. Eu cliquei com o meu celular, está meio embaçado, mas dá para ver várias pirâmides. Esse é o platô onde estão as pirâmides. Os túneis são por debaixo delas. E nós fizemos até uma meditação na pirâmide de Quetzalcoatl, um personagem sagrado da cultura asteca. Pode passar. Então, aqui no próximo slide, é só um comentário que recentemente, há 2 anos atrás, enquanto eles construíam uma calçada e faziam umas escavações lá para uma construção no México, eles encontraram mais um túnel e mais objetos sagrados de um túnel.
com várias esculturas e rochas. Se não me engano, se não me falha a memória, no próximo slide eu vou mostrar a foto desse túnel para vocês, no próximo. Aqui, opa, entrou um slide aqui. Bom, eu devo ter salvo a entrada do túnel. Aqui, eu coloquei uma foto minha, fazendo outra postura de yoga, na pirâmide da Lua. Não foi por acaso que eu fiz essa foto na pirâmide da Lua. Então, eu estava aí nesse lugar. A pirâmide da Lua tem umas histórias muito interessantes, onde se reuniram os representantes de várias raças autóctones do México Antigo para trabalhar essa questão da Era de Aquário, da preservação de certas relíquias sagradas dessas civilizações pré-cabalinas e pré-colombianas. Então, estar nessa pirâmide da Lua, para mim, foi um marco. Eu estive na pirâmide do Sol também, depois eu vou falar para vocês, nós entramos, inclusive, no subterrâneo da pirâmide do Sol, coisa muito rara, para mim foi outra grande coincidência do destino, porque uma grande antropóloga mexicana, uma amiga pessoal e minha professora, professora Clóris Adriana Rojo, eu quero enaltecer o trabalho dela, que inclusive promove viagens pelo mundo afora, viagens de conhecimento, e ela tinha um contato com o antropólogo-chefe do Museu Nacional do México, e ele pessoalmente veio nos guiar, e coisa que os turistas normalmente não têm acesso, nós tivemos acesso para entrar nas pirâmides, porque subir nas pirâmides, todo mundo sobe, mas nós entramos nas pirâmides, então isso abre a mente, você não tem noção da expansão de consciência que te dá, e dos pontos de vista que você começa a ter dali por diante. Inclusive, a professora Clóris organiza viagens, e para o ano que vem, ela está organizando uma expedição para o Tibete e Nepal. Interessados em entrar em contato. Vamos para a próxima. Aí, pessoal, eu coloquei essa foto, que é da pirâmide de Quetzalcoatl, não foi por acaso que quando nós estivemos em Teotihuacán, onde tem um observatório astronômico, construído pelos astecas, eles se guiavam, tanto os astecas como os maias, eles eram astrônomos, eles tinham um calendário especial, um calendário perfeito, maravilhoso. Eles se baseavam no movimento das estrelas, ciclos estelares, influências planetárias. E esse templo é um templo dedicado a uma divindade conhecida como Quetzalcoatl. Quetzal é um pássaro muito lindo, um pássaro mitológico também, mas ele existe no México, a ave Quetzal, e Coatl significa serpente. Então, esse é o templo da serpente emplumada. E tem todo um simbolismo relacionado à autorrealização, à despertar da consciência, energia kundalini, etc. Mas nesse templo, observe que os degraus lá em cima estão erodidos. Então, começou a ocorrer alguns desmoronamentos nessa pirâmide. E o arqueólogo responsável pela preservação, exatamente, Carlos. Olha, legal, obrigado aí. Exatamente nesse ponto. Ele percebeu que estava havendo alguns desmoronamentos e alguma coisa anômala estava acontecendo, especialmente com essa pirâmide. E eles foram fazer algumas pesquisas, encontraram um buraco na terra, o buraco afundou, ele descobriu que era oco. Aí fizeram algumas escavações e ele obteve acesso, colocou primeiro um robô, explorou com um robozinho, controlado por rádio, né? Ou seja, o professor Sérgio Gomes fez uma das mais importantes descobertas arqueológicas do século. Ele descobriu, debaixo da pirâmide de Quetzalcoatl, não apenas o túnel, que dá acesso a outras pirâmides, mas também esse estava intacto, com todos os objetos, mais de 11 mil objetos arqueológicos, e, pasmem, debaixo dessa pirâmide tinha um lago, e esse lago de metal, um lago de metal líquido, mercúrio. Depois, não é o tema hoje, mas faz parte de uma tecnologia antiga, de antigravidade. Então, aí nós começamos a beirar as explicações de como os antigos construtores, tanto das pirâmides de Quéops, como dos Incas, e como dos Maias, como que eles conseguiam mover grandes rochas pesando milhares de toneladas de pedreiras muito distantes. Embora nós descobrimos também, inclusive foi pesquisando a biografia do coronel Faust, que eu vou falar daqui a pouco, que eles tinham uma tecnologia também para derreter a pedra, deixá-la maleável. Eles amoleciam a pedra, encaixavam ela como eles queriam, depois ela secava como se fosse cimento. Uma técnica de construção que foi há muitos anos perdida, né?
Então, esse é o templo de Quetzalcoatl. Daqui a pouquinho eu vou mostrar para vocês o túnel que tem por debaixo dela, porque eu também tive a honra, o universo me presenteou com a honra de entrar também nessa pirâmide. Pode passar, por favor. Aí nós estamos aí no Tlalocan. Os astecas chamam de Tlalocan, que é o caminho sobre a terra. Mas não apenas os astecas, como também os gregos falavam da cidade subterrânea, dos caminhos que existiam debaixo da terra. Os egípcios falavam. Então, se você fizer uma pesquisa, você vai constatar que várias civilizações do passado, civilizações que tiveram um auge, um apogeu, elas citavam que existe toda uma rica rede de túneis interligando o planeta inteiro. Tá? O planeta inteiro é ligado por túneis. Existem lugares que são privilegiados. E, queridos amigos brasileiros, nosso país é privilegiado. O Brasil é um desses países que tem a sorte de conter um tesouro inestimável. E é isso que nós vamos estar falando daqui a pouquinho nos próximos slides. Pode passar, por favor. Esse pessoal, no meio do povo sem capacete, é o professor Sérgio Gomes. Obrigado, Carlos. E atrás dele, com o capacete laranja, estou de olho. Olha que gentileza dele, faltou um capacete. Ninguém podia entrar sem capacete. O que ele fez? Tirou o capacete dele e colocou na minha cabeça. Eu falei, meu Deus, não, eu fico aqui fora. Ele falou, não, por favor, eu como arqueólogo-chefe, conheço tudo, eu estou autorizado. Eu posso entrar sem capacete, você não. E me deu o capacete dele. Então, no meio do pessoal de capacete branco e amarelo, só tem um laranja, que é o do arqueólogo-chefe. E eu tive também, por mais uma coincidência do destino, a honra de ocupar esse capacete. E lá nós entramos. E ele conta que ele começou a pesquisa dessa rede de túneis debaixo da pirâmide de Quetzalcoatl em 2003. Em cima do ombro direito do professor Sérgio, eu quero mostrar também, atrás dele, à direita, a professora Clóris Adriana Rojo, que é essa antropóloga que me ensinou muito sobre antropologia, minha mestra de antropologia. E no ombro esquerdo do professor Sérgio está o professor Alejandro Denegri, um grande pesquisador mexicano e antropólogo também. Nosso grande professor Denegri também. Então, eu faço agradecimentos em público aqui a eles, porque foi graças a eles que nossa equipe toda pôde entrar nesse túnel. Bueno, vamos para o próximo slide. Estou meio correndo, pessoal, porque o tema é... Aqui, mais uma foto com ele, porque eu coloquei essa foto porque eu tinha que colocar mais um slide para contar para vocês que o professor Sérgio Gomes encontrou dentro dessa rede de túneis 100 mil objetos recuperados. Não mil, pessoal. Não 10 mil. Estou falando de 100 mil relíquias sagradas. Por isso é considerada a descoberta mais importante do século. E vocês já ouviram falar disso? Por que ninguém... Sim, teve algumas manchetes na época, mas muito tímida. Sim? Não, essa informação aí, né, ela não é tão divulgada, né? Exatamente. E no decorrer da nossa live, Carlos, eu vou mostrar para o pessoal por que que não é divulgada e por que que eles abafam certas informações. Então, eu abri aspas, vou colocar a frase dele ali, ó. Abre aspas, palavras do arqueólogo Sérgio Gomes. Eu percebi que era algo muito importante, mas naquele momento eu não tinha muita ideia do alcance da minha descoberta. Foi com o passar do tempo que compreendemos melhor o uso que teve esse túnel construído pelos Teotihuacanos há cerca de 2.000 anos de cedo, e talvez mais. Então, veja bem, na foto em cima do texto, a foto menor, vocês estão vendo o túnel, e eles construíram uma passarela para que ninguém tocasse ou alterasse as escavações. Então, nós entramos lá pela passarela, sem tocar nem nas paredes nem no solo. Ok? Vamos para o próximo. Bom, um parêntese, para não dizer que nós não falamos das flores, né? Vocês estão vendo aí a setinha que o professor Carlos tão gentilmente está mostrando, uma nave charuto. Então, essa nave foi fotografada na Índia em 2006 pelo meu grande amigo Tomil Taguchi. Crédito da foto para o Tomil. O Tomil acabou a luz na chácara onde estava ocorrendo o nosso curso de yoga. O professor liberou todo mundo. Esse é o caseiro, o pessoal que cuida dos animais lá e tudo. E os gansos enlouqueceram.
E eu e Tomil fomos até lá fora para tirar uma foto dos gansos. Nós nos ajoelhamos, o Tomil agachou e tirou foto do ganso. E em cima, à esquerda, próxima setinha, uma enorme nave cilíndrica. E onde estava branquinho ali, estava aceso. E estava entrando uma nave esférica. Então, aqui é bem limitado, mas dá para ampliar e mostrar que uma nave esférica estava entrando dentro da nave charuto. Dá para ver o vulto dela. O Tomil pegou quase ela na hora que ela entrava na nave charuto. Então, era uma nave mãe, ou possivelmente uma nave comum, que tinha liberado uma sonda para pesquisa. E naquele exato momento, puf, acabou a energia. Como é muito comum dentro da casuística ufológica, quando uma nave se aproxima de algum lugar, a rede cai, por causa do eletromagnetismo da nave. Então, é só um brinde aí, né, um extra para vocês. Vamos seguir. Mas vocês vão ver que tudo tem a ver com ufologia, tá, pessoal? Tudo está interligado, na verdade, né? Essa é uma imagem, pessoal, do artefato que esteve em nosso poder durante 7 anos, de origem extraterrestre. Nós demoramos um bom tempo para descobrir como utilizá-lo. E depois nós descobrimos que, quando colocado no chakra frontal, ele era uma espécie de amplificador de ondas cerebrais. Ele ativava a visão remota da pessoa. Em alguns casos, a pessoa se deslocava numa posição extracorpórea. Nós fizemos investigações, inclusive, desdobrados. Eu tinha um amigo que ele era campeão em pilotar esse objeto, Marcelo. O Marcelo e esse que aparece na foto em cima é um agricultor contatado também, Gercílio Baldini, foi, depois do Marcelo, foi o que mais sabia pilotar a nave. Essa é uma aluna minha, uma amiga, né, na época, era aluna de yoga, a Solange, ela colocou na testa e foi parar em outro planeta. E era um planeta que não tinha vida na superfície. Ela foi levada para o interior do planeta, aí eu comecei a entender as coisas. Por isso que tudo está interligado. Existem planetas que não têm vida na superfície, mas têm vida intra. E esses planetas são alimentados por energia geotérmica. Então, isso foi o que nós aprendemos nessa pesquisa com o bastão de cristal e essa nossa amiga. Ela foi levada até o laboratório deles. Eles mandaram uma mensagem para nós. Eu filmei tudo isso, aconteceu em 2002, para vocês terem uma ideia. Só para vocês terem uma noção sobre como que muitas coisas que nós achamos tratar de espiritualidade é ciência. Em uma das nossas pesquisas projetadas extracorporeamente, através do cristal, o Gercílio Baldini, esse da foto em cima, foi levado até uma base norte-americana, na Amazônia. Quando ele entrou na base, ele tinha um laboratório, e eu ficava como terra, né? Ficava ali como guia. Eu falei, vai lá, Gercílio, entra lá, vamos ver que eles não estão te vendo. Tenta descobrir o que os americanos estão fazendo aí na Amazônia. Amigos, pasmem. Os americanos, naquela época, já tinham uma base na Amazônia, um laboratório, estavam fazendo pesquisas com os nossos aquíferos. E mais uma coisa que nós descobrimos, que eles têm tecnologia para detectar alguém desdobrado. Eles conseguiram, eles têm um detector, eles conseguiram quase que prender o corpo astral do Gercílio lá. Se ele não fosse ajudado, ele teria ficado preso em corpo astral lá. Então, eu estou revelando para vocês que alguns países do planeta Terra, especialmente Estados Unidos e Rússia, já têm tecnologia para pesquisa através do plano astral ou quarta dimensão e conseguiram nos detectar fazendo pesquisas lá. E depois eu pude comprovar isso através do Jefferson de Souza, até acho que ele estava assistindo, que trabalhou no Serviço de Segurança norte-americano e participou de alguns projetos secretos americanos. Hoje ele está no Brasil, aposentado, mas passou por duras provas, e ele me confidenciou que realmente eles têm essa tecnologia já. Eu não vou entrar nisso agora, senão a gente sai do tema. Vamos para o próximo. Professor, nós temos uma pergunta que, como está no tema, eu já vou passar ela agora, que é do Bruno Rota, onde ele pergunta assim: ao Paulo César, boa noite. Uma pergunta: esses objetos encontrados na pirâmide, eles estão guardados em algum museu? Onde estão esses objetos? Sim, os objetos encontrados na pirâmide estão guardados no Museu Nacional. Uma boa parte deles já foi catalogada. Na época, eu creio que já terminaram, estavam catalogando. E à medida que eles iam retirando os objetos, já era catalogado e levado para o museu.
Eu tive a oportunidade de entrar nesse museu, é uma coisa mais linda do mundo, gigantesco, tem relíquias, inclusive a Pedra do Sol, né, o calendário Azteca, é uma pedra gigantesca, está guardada nesse museu. Então, tem riquezas incalculáveis. Foi por isso que o Nicolas Roerich, né, o grande humanista, artista, místico, Roerich, ele criou uma lei na época para proteger os museus, né, para não acontecer como aconteceu em Bagdá. Quando os norte-americanos entraram em Bagdá para prender o Saddam Hussein, a primeira coisa que eles fizeram foi saquear o museu de Bagdá, porque lá tinha algumas relíquias dos antigos Anunnakis. Então, hoje, em todo o planeta, tem relíquias arqueológicas que, se olhadas com outro olhar, revelam tecnologias insuspeitáveis. Insuspeitáveis. Então, e nós temos essas tecnologias em nosso país. É por isso que eu estou fazendo essa introdução, porque a gente sempre acha que a galinha do vizinho é mais gordinha, a grama do vizinho é mais verdinha, os americanos são os bambambam, os russos, os chineses, e nós esquecemos que nós vivemos num país maravilhoso e é hora do povo brasileiro recuperar a autoestima. Esse é o objetivo dessa live dessa noite. Vamos para o próximo. Tá, Bruno? Obrigado pela pergunta, Bruno. Espero ter respondido a contento. Bom... É, só deixar uma boa noite agora para o pessoal que está chegando agora. Né? Eu não consigo ver, porque o slide está aberto aqui, mas eu vi que o Gerson Santos, o Peter e a Jaque Smith estão aí também, sempre presente. Obrigado pela presença. E, professor, também, nós nos lembramos aí que os americanos, naquela época daquele projeto Filadélfia, ou naquele período ali, eles fizeram muitos experimentos desse tipo que você está falando, né? Foi muito bom, né? Ontem, eu fiquei conversando com o Carlos até tarde, né, Carlos? À meia-noite, eu acho. E nós falamos justamente desse experimento de Filadélfia, conhecido como Projeto Filadélfia, né? Que, na verdade, virou Projeto Arco-Íris, tem vários desdobramentos, porque lá o primeiro consultor desse projeto foi Nikola Tesla, e ele estava fazendo experiências para colocar navios na quarta dimensão. Naquela época, em 1945, na verdade, eles começaram antes do final da Segunda Guerra Mundial, e em 1947 eles já tinham já o projeto pronto. Tem a ver com viagem no tempo, parece ficção científica, mas procure na internet, que vocês vão encontrar um documentário, é um filme documentário chamado Experimento de Filadélfia. Vocês vão ter uma noção do que nós estamos falando aí. E esse livro tem um conteúdo, principalmente no livro que nós mostramos para vocês, lançado no ano 2000, que a gente vai pretendo, quem sabe, em breve, lançar uma segunda edição atualizada e ampliada. Mas aí, estamos com a pedra extraterrestre nas mãos. A cantora Elba Ramalho, gentilmente, a guardiã da pedra, nos cedeu para uma conferência que nós fizemos no Congresso de Ciência e Espiritualidade do saudoso Rafael Cury, que foi um dos maiores promotores de eventos do Brasil e do mundo. E eu fui convidado para dar uma palestra sobre essa pedra. E a Elba, gentilmente, retirou do banco, confiou na minha pessoa, porque ela é um objeto raríssimo, é uma safira de 1,8 kg, que nem sequer é desse planeta. Tem uma estrutura geométrica diferente das safiras da Terra. E, do lado direito, por que do Brasil? Os seres que entregaram essa pedra para o contatado, que, por sua vez, passou para a Elba, os seres que entregaram essa pedra ela tem um código. Claro que eu não vou revelar esse código agora no ar, mas no que tange a palestra dessa noite, vocês poderão entender. Ali, naquele formato que ela está em pezinha, ela parece a América do Sul, o continente sul-americano, ok? Agora vamos para o próximo. Mais um. O próximo, América, o Brasil. Aí nós temos o Brasil, um símbolo escurinho, um H, um outro símbolo na América do Sul, na região sul do Brasil, e o mapa do Paraná. Então, eles nos mostraram, ela dá coordenadas, dá para entender como que funciona a Terra Oca, é o que eu posso dizer para vocês agora. Então, essa pedra traz conhecimentos a respeito do nosso planeta, que a nossa própria civilização desconhece. Mas olha que lindo, é a mesma pedra que está nas três fotos, em ângulos diferentes. Em um ângulo, ela representa a América do Sul.
em outro Brasil, em outro ângulo, estado do Paraná, e no Paraná ela traz em evidência a cidade de Ponta Grossa, e depois eu falo, mas tem uma pergunta do Eduardo ali, né? Eu respondo já ou deixa depois? Pode responder, professor. Ô, Eduardo, eu minimizei a tela aqui para poder ver as perguntas, para poder colaborar no fluir da live. Então, assim, Paulo, é verdade que tem uma vimana escondida na Índia? Sim, não é exatamente na Índia, na região do Paquistão. Só que o Paquistão pertenceu à Índia, né? Então, lá habitou uma civilização conhecida como povo drávida. E o povo drávida, uma civilização, inclusive, matriarcal, e nas cavernas, para onde, onde... Olha, pessoal, hoje é uma live histórica, eu estou revelando coisas que eu nunca falei em público, mas chegou a hora das revelações, né? 2021 é o ano das revelações. Vamos lá. Então, e a pergunta do Eduardo abriu um portal aí. Por quê? Porque onde se escondeu Bin Laden? Pouca gente sabe. Mas o verdadeiro objetivo de tudo que aconteceu foi para capturar essa vimana. Eles precisavam invadir o Afeganistão e capturar a vimana. Porque tanto os russos como os americanos estavam numa disputa. Porque ela ficou entre a terceira e a quarta dimensão presa numa caverna no Afeganistão. Isso foi documentado. E se eu falar para vocês a verdadeira história do World Trade Center, como que tudo foi armado, é uma longa história. Mas já fica a dica aí. Porque, ó, pessoal, eu não vim aqui para dar todas as respostas. Mas eu digo uma coisa para vocês. Todos que assistiram essa live vão sair com um monte de perguntas. E um monte de temas para pesquisar. Porque tudo que eu estou falando, eu vou citar fontes aí, tá? Vamos para o próximo. Só essa pedra aqui dá uma live, viu, pessoal? Só que eu conversei com ele. Algumas horas. É, desde que o alienígena entregou essa pedra para uma pessoa até chegar na mão da Elba Ramalho, é história. Passada. Ele foi levado a bordo com carro e tudo, pela lustradora, mesmo que aconteceu com a Bianca, do Carran. E teve perda de menor, teve um monte de coisa. Bom, pessoal, feitas as introduções... Já cortei o spoiler. Não, bem, obrigado, deixa para a próxima. Então, vamos lá. Ó, na verdade, hoje nós vamos revelar para vocês, eu creio que para 90% ou mais da população brasileira, o verdadeiro significado da palavra Brasil. Nós sequer, em nossas escolas, somos informados do verdadeiro significado. Bom, dentro do conteúdo pedagógico, nas aulas de história, é ensinado que o nome Brasil foi dado em homenagem a uma madeira de cor vermelha chamada pau-brasil, uma árvore. Então, como o Brasil tinha abundância, essa árvore, os portugueses se interessavam por ela, por fazer tintura, etc. Eles deram o nome de pau-brasil. E, aliás, o nome dessa madeira. E, graças ao nome desta árvore, a nossa amada nação recebeu o batismo de Brasil. Começou com Ilha de Vera Cruz, depois Terra de Santa Cruz, né? Depois que eles achavam que era uma ilha, porque eles estavam atrás de uma ilha, realmente. E nós vamos contar a história. Na verdade, a palavra Bres, no gaélico antigo, significa bênção, elevado, superior. E da onde, a palavra Brasil, pessoal, nem é indígena e nem é portuguesa. Pasmem com a novidade. Eu creio que para alguns é novidade, mas para os pesquisadores, historiadores, talvez não seja. Mas a palavra Brasil vem do irlandês antigo, do gaélico, e significa terra abençoada ou terra prometida. É por isso que no inconsciente coletivo do Brasil, Alzira Zalurja falava que essa é a pátria do evangelho, o coração do mundo, e realmente é. O país do terceiro milênio e o gigante, a terra do gigante adormecido, né? Só que está na hora desse gigante despertar, né? E quem que vai despertar esse gigante? Nós outros mesmos, nós brasileiros. Nós brasileiros temos a obrigação, a missão e o dever de valorizar a nossa nação e o nosso povo. Porque aqui está sendo cunhada a sexta raça, a raça Coradi. Cada planeta tem ciclos em que certas raças emergem. Nós estamos agora saindo da quinta raça ariana, a raça ária, o povo indo-europeu. Estamos indo agora para a sexta raça. E o Brasil foi escolhido para ser o berço dessa sexta raça, que nasceria da mistura de todas as outras, da branca,
da negra, da amarela. O brasileiro é um povo amistoso e amável, que não tem preconceito. Inclusive, quando tem um estrangeiro aqui no Brasil, a gente trata melhor do que qualquer brasileiro. Só que, nos últimos anos, tem sido disseminada um certo preconceito e uma certa polarização. Mas isso é coisa passageira que não vai vingar, que o mal, ele cai por si mesmo. O brasileiro nunca brigou por política. O brasileiro sempre tem as suas preferências, mas nunca brigou por política. O brasileiro nunca foi de discutir política. Nos últimos anos tem havido certas polarizações, que a gente não vai entrar no mérito agora, mas só estamos citando isso por conta de que esse é o país onde negros e brancos e índios e japoneses e europeus se misturam, churrasqueiam junto, jogam futebol junto e não brigam. Então começou a surgir uma certa influência pela separatividade, mas isso não vai vingar. Então, assim, por quê? Porque o Brasil, ele é o coração do mundo. E nós vamos mostrar para vocês que realmente esse gigante adormecido, ele ficou esculpido numa grande rocha aqui no Brasil, como símbolo da civilização que nasceria aqui. Vamos falar também da mudança da capital do Brasil, porque a capital do Brasil saiu do Rio de Janeiro e foi para Brasília. Vamos falar das profecias de Dom Bosco e das cidades subterrâneas do Brasil. Vamos para o próximo. Tá, professor, só responder uma pergunta aqui do nosso amigo César Leite. Obrigado, eu vou até colocar essa pergunta dele aí. Ó. É assim, ô César, até bom, essa pergunta foi legal, porque ela permite que eu diga uma coisa para vocês. Vão acontecer lives num futuro próximo, lives, como que eu vou dizer assim, me fugiu a palavra, vamos dizer mais complicadas, como essa pergunta que o César fez, que foi muito legal, o César Leite, que o que acontece? Nós estamos dentro de um sistema robótico aqui, conversando. Então, tem vários canais tendo problemas sérios, sendo derrubados, sendo perseguidos, sendo um monte de coisa por causa de algumas palavras que vocês sabem que é chave. Nesse momento, assim, a gente não vai entrar no tema, assim, dá para o professor responder sim ou não, porque eu tenho uma ideia para fazer essas lives, porque eu tenho umas lives que realmente, que se eu trouxer ela aqui, nos primeiros 5 minutos, vai ser derrubada, vão encerrar meu canal, entendeu? Porque os assuntos são muito, muito atuais e interessantes. Só que, sim, eu tive uma ideia de como fazer isso, mas eu não posso fazer isso agora. Porque, assim, o professor pode responder essa pergunta sim ou não. Infelizmente, César, a gente não pretende arriscar agora. Espero que você entenda. Sua pergunta foi bem legal. E todos entendam que existe um sistema ainda que está vigiado. Mas tem um jeito. E eu vou trazer um jeito diferente que vocês vão falar, pô, olha o que o cara pensou, meu. E eu vou dar um chapéuzinho nesses robôs. Sim, tem uma forma de dar um chapéuzinho neles, só que, claro, nós falamos de uma forma utilizando metáforas, tá? Mas são metáforas muito fáceis de serem desvendadas e nós temos que tomar muito cuidado porque nós estamos sob censura, né? Então, assim, na verdade, foi pelas duas coisas. A energia sempre foi motivo de guerras e invasões. O próprio Brasil tem a ver com o tema de hoje, a luta de Monteiro Lobato para ajudar a instituir a Petrobras, e o que aconteceu, porque tem duas histórias acontecendo simultaneamente. Existe o poder, nós vamos falar do poder, existe o poder por detrás do poder, tá? Então, as duas coisas caminham simultaneamente. Então, de um lado do poder, estava a guerra por energia, a luta, a invasão por energia. E o poder por detrás do poder estava atrás de tecnologia extraterrestre. Então, duas coisas que por si só já valiam a pena uma invasão. E tem outras coisas que eles faturam alto com uma guerra também, né? Então, isso aí é um aspecto multidisciplinar. Qualquer pesquisador que entrar nesses temas e tiver uma visão muito fechada, vai se perder, lamentavelmente. Tem que entender de exopolítica e ter uma visão multidisciplinar. Você não precisa ser especialista em muita coisa, mas você tem que conhecer um pouquinho de física quântica, um pouquinho da história, um pouquinho de antropologia, para saber que na Mesopotâmia, onde passa o rio Eufrates, né? Tigre e Eufrates, então lá que ficava a sede dos Anunnakis, né? Bagdá. Então dá para entender um pouquinho a razão
por que certos países do mundo mantêm uma presença constante bélica nessa região. Ok? Uma outra ocasião a gente fala mais, vamos seguir em frente. Agora, aqui o Brasil tem... Volta um pouquinho, por favor, só para mostrar uma coisa anterior ali. Aqui. Bom, pessoal, vocês estão vendo aí, à direita, o mapa do Brasil, tá? Na verdade, esse é o mapa da América do Sul. E a América do Sul é um continente afortunado, a gente vai ver por quê daqui a pouco, e foi dividido entre portugueses e espanhóis através do Tratado de Tordesilhas. E, cortando os dois, passa uma linha imaginária. São os trópicos e os paralelos. Eu quero falar daqui a pouco do paralelo 14, paralelo 15, paralelo 20, por onde passa Machu Picchu, Alto Paraíso, Brasília e etc. Aí vocês vão começar a entender um pouquinho das estratégias do que aconteceu, né, no Brasil. Vamos lá. Bom, pessoal, então, para responder uma pessoa que falou assim, nunca existiu poder por detrás do poder. Nunca existiu poder por trás do poder. Quem está no poder serve a quem controla o poder e sabe onde está se envolvendo. Na verdade, nós vamos entender um pouquinho disso hoje. Porque o que acontece? Esses que estão no poder são controlados por um poder muito maior do que nós imaginamos. Um poder que está ligado, inclusive, a seres vindos de outros planetas que se alimentam da energia anímica e espiritual de certos seres inferiores. Então, como dizia, eu vou quebrar o protocolo um pouquinho, professor, seu Carlos, vou quebrar o protocolo um pouquinho para falar uma gíria, para não ficar uma coisa muito séria. O buraco é muito mais embaixo. O buraco é muito mais embaixo. Vamos lá. Esse senhor aí, que vocês estão vendo no quadrinho, é um santo, conhecido como São Brandão. O São Brandão, pessoal, foi o primeiro a sair numa viagem marítima em busca de uma ilha mítica, conhecida como Hype Brasil. Ele é considerado Ulisses milionário, né? Lembrando a saga de Ulisses, na volta da Guerra de Troia, da Grécia para Troia, né? Bom, agora nós vamos ver o seguinte. É uma lenda, né? Uma lenda que direciona a descoberta do Brasil aos monges e viajantes da Irlanda medieval. Porque, ó, para responder aquela pergunta, ó, nós vamos falar aí do ano 500, mais ou menos. Só que o Brasil já era visitado antes de Cristo, pelos fenícios. Calma, nós vamos chegar lá. Só para mostrar para vocês que o nosso país tem uma importância estratégica muito maior do que se imagina. Tanto em riquezas minerais, riquezas naturais, como também arqueológicas e antropológicas, tá, pessoal? Esse é o meu objetivo nessa live. Então vamos com calma, que o zap está guardado da manga e eu vou tirar daqui a pouco. Eu nem sei jogar. Mas eu sigo a gíria do povo. Vamos lá. Então, São Brandão, ele nasceu no último quarto do século V, próximo em Tralee, em Kerry, na Irlanda. Foi batizado pelo bispo Eric de Kerry e tornou-se um famoso abade. Morreu na década de 70, do ano 6, em Annaghdown, condado de Galway. Ele foi enterrado em Clonfert, condado de Galway. Ele é visto como um dos mais importantes santos da ordem irlandesa, ou seja, ele é considerado um santo, né? Ele foi canonizado, um dos mais importantes da ordem irlandesa. E a história dele, ele já sabia que tinha terras paradisíacas, porque essa ilha Hype Brasil, ela tem duas vertentes. É claro que eles não iam dar um mapa da mina, né? Porque no Brasil ficavam as minas do rei Salomão. É para cá que vinham os antigos fenícios buscar madeira, ouro, minérios, né? Então, e vocês vão ver que o nome Brasil aparece assinalado daqui a pouco, daqui a pouquinho, vocês vão ver que o nome Brasil já aparece escrito no mapa, anterior a 1500, 1300 e pouquinho. Ou seja, Brasil não é um nome indígena e não é o nome de uma madeira. Brasil é um nome que já era conhecido nos mapas antigos. Vamos lá. Isso é documentado. Vamos para o próximo que eu quero mostrar para vocês esse mapinha. É claro, né, pessoal? Existem pesquisadores que isso, na nossa história hoje, que é o que é ensinado para nós na escola, nos fala que no dia 22 de abril de 1500, o Brasil foi descoberto por Pedro Álvares Cabral, ok? Bom, segundo a lenda, né, que fala do Raio Brasil, essa tal ilha teria sido descoberta e colonizada por São Brandão. Este monge irlandês partiu da Irlanda para o alto mar no ano de 565.
O nome Rai Brasil significaria terra abençoada ou afortunada. Filólogos, são estudantes da semântica, do significado das línguas, asseguravam que Brasil, em gaélico, que é a linguagem antiga dos irlandeses, dos druidas e tal, dos celtas, né? Derivava de Bres, ou afortunado. Então, veja bem, ou seja, o Brasil é um país, é uma terra abençoada por Deus. Moro num país tropical, abençoado por Deus e bonito por natureza. Então, que beleza! Mas que também pode ser traduzido por encantador, né? Então, tanto essa palavra Bres significa afortunado, como também encantador. Seja qual for o seu significado, essa terra era descrita como um paraíso. Desse modo, a palavra Brasil já existia muito antes da sua descoberta em 1500 e não estava associada à madeira para o Brasil, como eu já repeti várias vezes aqui. Vernhagen e Luiz Beckmann, abre aspas, asseveram que esse nome já aparecia numa carta anônima em 1324, que desde aquela data até 1500, ela está assinalada em mais de 28 vezes nos mapas portulanos, mapas portulanos e outros registros cartográficos conhecidos, ou seja, pesquisadores, filólogos, experts, já documentaram que o nome Brasil aparecia em cartas, em mapas, muito antes de 1500 e muito antes de 1300, tá, pessoal? Isso é documento. Vamos para o próximo. Pessoal, quem está assistindo aí, ó, está gostando da live, não é inscrito no canal, se inscreve aí. Se você gostou, já dá, deixa o like lá, deixa seu comentário, aciona o sininho lá, porque ó, tem muita novidade legal que o canal Máquina de Mistérios vai trazer. Uma coisa interessante, professor, é que assim, a gente que está na ufologia tem que saber um pouquinho de cada situação. Eu tenho que... Né? Lembra, ontem nós conversamos, eu conversei com o professor até tarde, a gente falou, para conversar sobre ufologia, é importante saber de história, é importante conhecer tudo isso que o professor está trazendo para nós, é importante saber da ciência, mas quando você vê, no final, tudo se conecta. Então, assim, você vê, é uma live que, um dado momento, ela vai ser bem espiritual, né, professor? Um dado momento, ela é de história, então vale a pena aí tudo que está aí rolando aqui nessa live. Eu quero agradecer a todos que estão aí, quem está chegando, compartilha aí, ajuda o canal. E muito obrigado aí pela força que vocês estão dando para o canal crescer. Quanto mais gente tiver no canal, mais o YouTube recomenda. E mais eu posso trazer pessoas como o professor Paulo aqui para nos agraciar com esses conhecimentos. Com próximas lives, se ele aceitar, tá voltando aqui e falando daquela pedra e falando. Ele tem muito assunto, ele tá ali escondendo na manga, né, professor? Mas eu sei que vai sair aí mais assunto. Vamos lá. Vamos lá, então. Bom, daqui a pouco a gente chega na cereja do bolo, né? Mas vamos assim. Bom, na verdade, esse é o mapa que eu citei para você, um deles, né? O mapa do século XIV. Então, conforme o tempo foi passando, alguns mapas antigos, a partir do século XIV, e cartógrafos aventureiros apontavam localidades diferentes para esse lugar enigmático, chegando até mesmo a supor que a ilha estaria na costa da América do Sul. Ou seja, essa ilha, eles colocaram lá do lado esquerdo do mapinha aí, esquerdo de vocês aí, né? Mostrando o seguinte, sai da Irlanda e vai em direção ao ocidente. E lá você vai achar a ilha. Isso é claro, é um mapa simbólico, né? E você pode ver que está escrito Brasil lá. E com um S ainda. É um mapa antigo. Como esse, existem outros. E por que que o Brasil era uma terra de peregrinações? Exatamente. É ótimo. Para vocês, Brasil, e embaixo um desenhozinho de uma pequena área de terra mostrando o Brasil. Na verdade, eles mostraram uma marca, é um símbolo de que no ocidente, se você navegar em linha reta, as correntes marítimas vão te levar às costas desse país paradisíaco, lindo, maravilhoso, que não tem terremotos, que tem ouro, pedras preciosas, rios caudalosos, todos os tipos de frutas tropicais, que é um verdadeiro paraíso. Vamos para o próximo. Não, boa noite aí para o João Solano. Está aqui também, deixa eu aproveitar, que já, eu vou passar aqui, Fred Molina. Bem-vindo aí todos aí, peraí, que eu já estou passando. Aqui, professor. Que honra. Então,
Vamos falar de um outro santo? Oh, a live hoje está bem, bem religiosa. Santificada. Mais um santo. Acabei de falar do São Brandão, agora vou falar de outro santo. Dom Bosco. Dom Bosco é um pouco mais conhecido que São Brandão, né? Dom Bosco viveu de 1815 a 1888 e foi um sacerdote católico italiano, fundador da Congregação Salesiana. Ele ficou muito famoso porque ele tinha sonhos lúcidos e ele contava os sonhos para os sacerdotes e os sonhos dele se realizavam. Ele era uma espécie de profeta, por isso que ele foi canonizado. Em um dos sonhos dele, pessoal, ele sonhou que um anjo chegava, levava ele até uma estação de trem. Quando ele entrava no trem, o trem disparava e eles começavam a viajar pela América do Sul. E na América do Sul ele foi levado a vários lugares, foi mostrando riquezas que existem ocultas por debaixo das terras da América do Sul. Inclusive, abre aspas, frases da profecia de Dom Bosco, a que mais nos interessa. É uma das cerejas do bolo hoje, tá? Entre os graus, né, ou paralelos 15 e 20, aí havia uma enseada bastante extensa e bastante larga, que partia de um ponto onde se formava um lago. Nesse momento, disse a voz repetidamente. Quando, deve ser repentinamente, quando se vierem a escavar as minas escondidas em meio a esses montes, aparecerá aqui a terra prometida, onde correrá leite e mel. Será uma riqueza inconcebível. Fecha aspas. Essa é uma parte da profecia dele, porque ele fala nesses paralelos seria encontrado toda sorte de riqueza, inclusive petróleo. Bom, porém, entre as teorias mais insólitas sobre o nosso presidente Bossa Nova, eu vou falar era Juscelino Kubitschek, conhecido como presidente Bossa Nova, que foi ele que recebeu a missão de mudar a capital do Rio de Janeiro para Brasília, né? Uma das mais impressionantes diz que Juscelino Kubitschek era a reencarnação moderna do faraó egípcio Akhenaton, o Amenhotep, importante figura da crise do Império Médio que viveu 3.600 anos atrás. Eu vou explicar isso para vocês daqui a pouco, detalhadamente, as coincidências que existem entre a vida de JK e a vida do grande faraó, conhecido como Akhenaton ou Amenhotep. Porque o faraó Akhenaton também mudou a capital do Egito e criou a cidade de Akhetaton, que era a cidade do Sol. Então tem muitas coincidências, inclusive, no formato. O faraó Akhetaton também construiu a capital do Egito na forma de um pássaro. O faraó Juscelino Kubitschek construiu a capital do Brasil na forma de um avião, dividido por setores, asa norte, asa sul. Da mesma forma, o faraó fez no Egito, tá? Bom, muitos dizem que JK escolheu a sua posição a partir das visões de seu colega Chico Xavier. Ele era um cara muito espiritualizado, conforme nós veremos daqui a pouco, era ligado a certas ordens, sociedades secretas. Inclusive, tem muitas dúvidas a respeito da passagem do JK, como que aconteceu. Dizem até que foi sabotagem, né, a morte dele. Mas vamos para a próxima. Esse autor, o nome dele é Geraldo Cantarino. Esse é um livro chamado Uma Ilha Chamada Brasil. E nas minhas pesquisas eu cheguei nele. É o maior trabalho de pesquisa científico feito sobre o verdadeiro passado brasileiro, lançado pela Mauad Editora. Abre aspas uma frase dele, que ele cita. Geraldo Cantarino diz, abre aspas, para Roger Casement, que era um pesquisador da época, não existe a menor dúvida de que tanto os livros escolares, enciclopédias e dicionários, como os brasileiros indagados individualmente, estavam cometendo um engano. Por mais estranho que possa parecer, o Brasil deve o seu nome não à abundância de um certo pau de tinta, mas à Irlanda. A distinção em nomear o grande país da América do Sul, eu acredito, pertence seguramente à Irlanda e a uma antiga crença irlandesa tão remota como a propriamente celta. Os celtas tinham um povo, um sacerdote que eram os druidas. É um povo que tinha terras mágicas, eles tinham muito misticismo, mas muita psiquismo, muita paranormalidade. E esse pesquisador colocou o parecer, esse livro é muito documentado, para mim é um trabalho científico, histórico, um trabalho de história mesmo, e só não é reconhecido oficialmente, né? Mas que eu creio que com o passar dos anos vai ser. Vamos para o próximo. Bom, só para... digamos assim, assegurá-los da profecia de Dom Bosco,
nós vemos o mapa do Brasil e da América do Sul. E no paralelo 20, em Itaim Branquinho, pega toda uma área de terra ser considerada sagrada. Inclusive, pega Machu Picchu ali. Quem primeiro no Brasil teria mencionado o sonho, aquele sonho que eu contei para vocês lá, a visão de Dom Bosco, foi Monteiro Lobato. Então, Monteiro Lobato, pouca gente sabe, mas ele era muito patriota. É um cara que lutava pelos interesses do Brasil e ele estava ajudando a organizar a Petrobras. Então, né, e os técnicos, claro, que patrocinados por certas potências mundiais que não tinham interesse que o Brasil se tornasse autossuficiente energeticamente, é quase o mesmo problema que aconteceu no Oriente Médio. Muito parecido com o Brasil no outro oitava. Isso aconteceu no passado, e está acontecendo agora e os brasileiros não enxergamos, tá? Tentaram sabotar a Petrobras aí. Então, até um santo já afirmou que o petróleo existe, disse Monteiro Lobato. Monteiro Lobato disse assim, ó, até um santo já afirmou que o petróleo existe, só os nossos técnicos dizem que não. Esse foi o desabafo do escritor e empresário. Então, no sonho do Dom Bosco, ele se vira percorrendo toda a América do Sul de um extremo a outro, conforme eu já contei para vocês, tendo um anjo como guia. Atravessaram florestas e pantanais, transpuseram rios caudalosos, percorreram pradarias e planícies. Os olhos de Dom Bosco tinham uma potência visual maravilhosa, não encontrando obstáculos que os detivessem. Enxergavam nas entranhas das montanhas e no subsolo das planícies e viam riquezas incomparáveis, filões de metais preciosos, minas inexauríveis de carvão, depósitos de petróleo tão abundantes como não se havia encontrado até então em qualquer outro lugar do mundo. Então veja bem, pessoal, um santo chamado Dom Bosco já profetizou muito antes da Petrobras que o Brasil tinha petróleo. E quando o Monteiro Lobato participava de um movimento de empresários para organizar a Petrobras, juntamente com, inclusive, o presidente que suicidaram ele, Getúlio, ele dizia que só os técnicos não reconheciam a existência de postos de petróleo no Brasil, mas depois, digamos que acabaram conseguindo, a duras penas. Vamos para o próximo. E pensar, né, professor, que muitos conhecem Monteiro Lobato só pelo grande, talentoso escritor, um gênio do sítio do Pica-Pau Amarelo, do Visconde de Sabugosa, da Emília. Então ele também tinha um lado aí visionário, né? Exatamente. Bom, eu saio um pouquinho, volto para o JK, tá? Também existe uma lenda que afirma ser Juscelino Kubitschek, já falei disso, a reencarnação do Akhenaton, que viveu 3.600 anos atrás. Tá? Estou trazendo vocês, contando um contexto. Da mesma forma que o presidente, o faraó construiu uma cidade para ser a sede do seu reinado, Akhetaton. Agora, eu coloquei lado a lado, né, o Juscelino e a estatueta do Akhenaton, porque ambos construíram um lago também. Aqui no Brasil, nós construímos o Lago Paranoá, que fica em Brasília, ok? Vocês sabem que o Lago Paranoá é um dos maiores lagos artificiais, se não é o maior lago artificial do mundo, né? E o faraó Akhenaton também construiu um lago artificial. Então, Akhetaton, que é a cidade construída pelo Akhenaton, também era dividida em asas e concentrava templos e prédios administrativos longe da área residencial, como foi feito Brasília. Vamos para o próximo slide. Sim. Assim como o Egito Antigo, é notória a quantidade de pirâmides em nossa capital, como a Ermida Dom Bosco. Daqui a pouco eu vou mostrar umas fotos para vocês, tá? É que eu fiz uma listinha aqui, para mim não esquecer. Fica mais fácil, depois vocês podem, inclusive, investigar. Então, a Ermida Dom Bosco, o Teatro Nacional, o Templo da LBV, um edifício que já foi demolido, mas era piramidal também, e o próprio Memorial JK, onde o corpo e os pertences do Celino repousam. Outra coincidência, pessoal, olha que incrível, que coincidência incrível. Tanto JK como Akhenaton morreram exatos 16 anos após a inauguração das suas cidades, e com suspeitas de assassinato em ambos os casos. No caso do Akhenaton, a morte dele foi uma conspiração dos sacerdotes, porque Akhenaton falava do Deus único. E Juscelino também foi uma conspiração. Ambos os locais teriam formato de pássaros, ou no caso de Brasília, modelo de um avião. Apontando para o leste, né? Apontando para o leste. Então, pode passar. Está certinho, beleza. Data da fundação de Brasília. Essa data diz alguma coisa para vocês? 21 de abril
de 1960. Qual data nós comemoramos aqui no Brasil no dia 21 de abril? Quem pode me dizer? Deixa eu ver os comentários, como é que está aí. Então tá, vamos lá. Então, é assim, ó. Aí temos alguns... O Centro Administrativo de Brasília, o Palácio do Planalto, tem uma rampa de acesso, né? Que é o sonho, né, de alguns políticos aí subir essa rampa. E olha como que era do faraó Akenaton, né? A rampa de acesso ao palácio. Olha o nosso lá em cima. E à direita, você tem o Templo da LBV. O Templo da LBV, ele tem uma característica. Eu estive lá pessoalmente, adorei. Ele tem um cristal enorme na ponta dele e tem um subterrâneo, onde tem um museu com artes egípcias. Quem já foi lá sabe. E no centro do Templo da LBV tem um caracol, que tem todo um significado antigo. Tá? Vamos ter mais um slide aí, eu acho. Vamos ver se não tiver. É isso. Aqui, obeliscos também. Nós temos obeliscos em Brasília, tá? Exatamente como tínhamos nas cidades egípcias, especialmente a capital, Akhetaton. Ao lado do faraó, desse obelisco, nós temos uma estatueta. Uma estatueta não, uma estatuona do faraó Akhenaton. Vamos lá. Para o próximo. Mas as semelhanças não ficam apenas no plano arquitetônico. De acordo com pesquisadores, Akhetaton demorou apenas 4 anos para ser erguida. Ou seja, Akhetaton é o nome da cidade egípcia erguida por Akhenaton. Vocês acreditam que Brasília também foi praticamente o mesmo tempo de duração para a construção? Olha, outra coincidência. Outra coincidência também é os lagos que eu já citei, né? Você tem... Por lá foi criado o primeiro lago artificial do mundo, o Lago de Moeres. O primeiro lago artificial do mundo foi criado por Akhenaton. E nós temos um grande lago também artificial criado pelo JK, né? E os seus engenheiros, inclusive. Eu vou falar um pouquinho deles depois. E, por fim, a planta da cidade... Eu listei aqui algumas coincidências. Eu já falei delas, então, para não ser repetitivo, eu já vou... Eu estou citando uma bibliografia para vocês aí, quem tiver interesse, o livro Brasília Secreta, O Enigma do Antigo Egito, da especialista Yara Kern e do professor Dani Pimentel. Então, quem tiver interesse, busca aí. Vamos para o próximo. Bom, eu, esse slide, só vou comentar ele, que... Alguns anos atrás, alguns especialistas do Egito foram convidados para participar de um evento aqui no Brasil. E, quando eles foram fazer um tour por Brasília, e foram indagados, eles acharam incrível o formato geométrico, a divisão de setores e espaços, com a semelhança com Akhetaton. Ou seja, mesmo por egiptólogos que nasceram no Egito, que estiveram no Brasil, a semelhança de Brasília com Akhetaton é uma coisa incrível. E mesmo o memorial JK lembra as mastabas egípcias, diz Ahmed, que é um desses pesquisadores que vieram do Brasil. Vamos para o próximo. Bom, esta é uma foto do presidente Juscelino Kubitschek recebendo uma condecoração como a Gran Cruz da Eubiose, tá? A Sociedade Brasileira de Eubiose, em 9/9/1960, depois eu vou falar um pouquinho do professor Henrique José de Souza, patrono da Eubiose, quem ele era, um mestre encarnado do Brasil, como Juscelino Kubitschek participava de algumas ordens esotéricas, e ele aí sendo condecorado pela ordem, ok? E o Brasil tem uma ligação, o Brasil tem duas histórias, tem uma história que é comum, né? Uma história oficial, e tem uma história que é espiritual, e as duas estão acontecendo simultaneamente o tempo todo, inclusive agora, nesse momento, durante a nação brasileira. Vamos para o próximo. Quando eu fui visitar, porque eu fui pessoalmente fazer algumas pesquisas no Planalto Central, Alto Paraíso, Serra do Roncador, e quando eu estava chegando, saí de Brasília, eu e o meu colega Semi Salomão, nessa pesquisa nós nos perdemos um pouquinho do caminho. O GPS falhou e a gente entrou numa estrada errada lá, e a gente foi sair, sabe onde? Num lugar chamado Cidade Eclética. Outra, abre aspas, coincidência do destino. Eu e Sérgio fomos parar na Cidade Eclética. E daí a gente foi pesquisar a história da Cidade Eclética, conversamos com o prefeito da cidade, eu tive a honra de entrar no principal templo. Pouca gente sabe, mas existe uma cidade
que não está nos mapas, né, mas você vai conseguir a localização fácil pela internet, chamada Cidade Eclética. Essa é uma foto do mestre Yogananda. Pessoal, calma lá, que agora vem uma das cerejas do bolo. Vou até fazer um minuto de silêncio e vou fazer um mistério. Será que o programa... Então, veja bem. Yogananda, ele foi piloto de avião, certo? E, em determinadas ocasiões, foi piloto de um político famoso, que na época ficava no Rio de Janeiro, chamado JK. Esse grande mestre, conhecido como mestre Yogananda, tinha tido uma visão espiritual na Pedra da Gávea, da qual estaremos falando daqui a pouco. Agora vai entrar a espiritualidade, né? E lá, um espírito, um ser de luz, assim como aconteceu com Dom Bosco, arremessou esse mestre para uma área e mostrou para ele, sabe o quê? Uma coordenada onde ele deveria construir uma cidade e naquele local deveria ser a cidade onde seria construída a capital do Brasil. E o mestre Yogananda achou que aquilo era loucura da cabeça dele. E não foi. Alguns meses depois, o avião dele caiu. Ele e um companheiro em alto mar. O companheiro morreu. E ele, antes de... flutuando, agarrado. Porque vocês sabem que o banco do avião, ele é flutuante, né? E ele estava ali, esperando a morte chegar, como dizia o velho Raul Seixas, né? De repente, pessoal, o espírito aparece para ele e fala, ó, é o seguinte, você recebeu uma missão, certo? Mas como você não cumpriu, e você nasceu nessa encarnação para cumprir essa missão. A sua missão era fundar os pilares onde vai ser a capital do Brasil e onde vai nascer o primeiro núcleo de uma cidade eclética. Mas você não cumpriu, então você vai desencarnar. Tchau. Ele falou, não, peraí, me dá uma chance, pelo amor de Deus. Eu prometo que se eu sair vivo dessa, eu faço essa cidade. Daí, Yogananda, antes do Juscelino fundar Brasília, que foi em 1960, se não me engano, se me falha a memória, mas eu tenho a colinha aí, daqui a pouco eu vejo. Ele foi para lá com 300 famílias, e 70 quilômetros, 60 ou 30, não sei, mas no mínimo 30 quilômetros depois de Brasília, ele fundou a Cidade Eclética. Ok? E a Cidade Eclética tem, debaixo dela, ele comprou uma área de terras lá, e a Cidade Eclética tem o maior lençol de água doce da região. É um reservatório do maior tesouro da humanidade. Lembre-se que eu falei no começo da live que tem um povinho explorando nossa água aí já, extraoficialmente. E ele foi um guardião desse lençol de águas debaixo lá da região de Brasília. Vamos lá. Eu estou falando meio em parábolas, viu, pessoal? Para que os que têm ouvidos possam ouvir. Só serão capazes de entender aqueles que tiverem ouvidos. Aqueles que escutam e ouvem, não apenas aqueles que escutam, entra por aqui e sai por aqui, tá? Então, esse é o templo da Cidade Eclética, tá? Eu entrei nesse templo, tenho foto lá dentro, tudo. Eu achei muito interessante o pensamento deles, né? Eles unem todas as religiões, né? Aí perto fica uma cidade fundada pela grande irmã Neiva. Eu vou lembrar o nome da cidade, me deu um branco agora, mas daqui a pouco eu lembro. E ela visitava o mestre Yogananda. Né? Depois eu falo o nome da cidade. Vamos para o próximo. É só para citar, né? Bom, seguindo para frente, já em Goiás ainda, nós fomos até Alto Paraíso. Por quê? Dizem as lendas que em Alto Paraíso teriam portais dimensionais, obviamente, que dariam acesso à mítica cidade de Xambala. Da foto, vocês podem ver o Morro da Baleia. Então, só para vocês terem uma ideia, em Alto Paraíso de Goiás, estão instalados mais de 40 grupos místicos. Se você anda por Alto Paraíso e região, você vai encontrar ingleses, irlandeses, espanhóis, povo europeu montando comunidades na região. Inclusive, para frente de Alto Paraíso, já tem agrovilas, vilas ecológicas e tal. Então, o Brasil é o berço da civilização do terceiro milênio, pessoal. Ok? Então... E fica no Planalto Central também. Eu coloquei em especial o Morro da Baleia, porque em frente ao Morro da Baleia fica um lugar mágico chamado Jardins de Maitreya. E quando eu estive lá com meu amigo cineasta Semi Salomão, eu fiz uma espécie de consultoria para ele, e ele é o meu grande companheiro e colega de pesquisas esotéricas, a gente pesquisa rede de túnel, cidade perdida, de vez em quando a gente dá umas escapadas nas férias aí, vai fazer...
Então, nós tivemos, ele estava rodando um filme chamado Mestre Salomão. Inclusive, pessoal, ó, anotem aí, direção Semi Salomão, foi lançado em 2010 esse filme. Você procura no YouTube Semi Salomão Oficial, você vai poder assistir esse filme. E por que eu estou fazendo uma propaganda desse filme? Porque no filme aparece um mestre e dá uma indicação para um peregrino que ele visitasse os pontos sagrados do Brasil. Então, nós fomos filmando esses pontos, né? Então, o filme tem cenas em Alto Paraíso, tem cenas na Serra do Roncador, e quando nós fomos fazer algumas cenas do filme, nessa localização, nós tivemos uma experiência mística. Sem querer, nós entramos num portal. A nossa equipe ficou de um lado da cerca, e nós queríamos filmar o Jardim de Maitreya, então nós invadimos a Reserva Nacional dos Veadeiros, nós pulamos uma cerquinha lá, para filmar os buritis, porque não podia sair uma cerca de arame farpado do filme, né? Então, tinha um americano que entrou para a equipe meio de improviso lá, nós conhecemos Alto Paraíso, e esse americano entrou com a gente. Quando nós andamos alguns metros adentro, em direção aos buritis, pode passar o próximo slide, por favor? O próximo slide tem a cena dos buritis, conhecido como Jardim de Maitreya. Então, nós estávamos caminhando por essa trilha em direção aos buritis. E quando nós nos aproximamos dos buritis, o pessoal que ficou lá atrás da equipe começou a gritar, volta, volta. Mas por quê, né? Volta, volta. E a gente voltou, né, claro. Quando lá chegamos, tinha uma caminhonete do Ibama. Bom, deixa eu contar uma coisa antes. Quando nós andamos alguns metros cerca dentro, nós encontramos alguns arames de um metro de altura, tipo ferro de construção fincado, pintado de amarelo, tipo de uma cerquinha. Um metro de altura e um metro de distância cada um. E nós avançamos aquele marco, né? Alguns minutos depois, encosta a caminhonete do Ibama. Aí a gente chega e fala para nós, o que vocês estão fazendo aí? Ah, nós estamos fazendo um filme, está aqui, minhas credenciais, é um filme assim. É, mas isso é propriedade privada, não sei o quê, não pode entrar aí, tá, tá, tá. Mas não é um parque, sim, mas vocês não viram a cerca, proibido entrar. Oh, desculpa, desculpa. Vou embora agora, senão a gente vai tomar a filmadora de vocês. Vamos embora. No caminho, o pessoal da equipe de filmagem que estava com a gente falou, olha, antes da caminhonete do Ibama chegar, nós começamos a gritar volta. Vocês perceberam? Não percebemos. Porque vocês estavam ficando pequenininhos. Vocês foram encolhendo. Parecia que vocês estavam a quilômetros de distância. Só que nós andamos alguns metros. Então, nós deduzimos que ali é um marco onde algumas pessoas já desapareceram. E eles deixaram um aparelho, né, que ele detecta. Quando a pessoa passa, eles ficam sabendo lá e já buscam para resgatar. Mas eu não... Claro que essa cena é do Jardim de Maitreya, mas eu não estou dando as coordenadas exatas para o pessoal, que eu não quero, né, que ninguém entre sem autorização lá e que ninguém desapareça também. Né? O próximo. Tem um amigo seu aqui no chat, professor. Sim, deixa eu ver. José Maria Domenech. É isso? Oh, yes! É um grande amigo da Espanha, José Maria Domenech, que está em Brasil agora. Saludos, hermano! Inclusive, ele se mudou para o Brasil por conta de todas essas pesquisas que ele também vem fazendo. Ele veio para o Brasil agora recém com a família. Ele é casado com uma brasileira, grande amiga. Um saludo para ela também, Cristi. Então, assim, nós estamos revelando alguns mistérios do Brasil antigo aqui e falando do Planalto Central. E vamos chegar no Rio de Janeiro já, já. Vamos para o próximo. Saludos. Bem-vindo, José Maria. Obrigado pela presença. Bom, esse é o livro de Raymond Barnard, e eu vou falar agora de Santa Catarina. Vocês vão ver que o Brasil inteiro ele é recheado de mistérios. E não são mistérios de lendas e fetiches, não. São mistérios reais e documentados. Esse livro, Terra Oca, pouca gente sabe, foi escrito por Raymond Barnard. Ele era mestre, formado em pedagogia, mas Raymond Barnard era um pseudônimo que ele usava. Ele era conhecido como Sigmister. É um americano que pesquisava a rede de túneis. E Sigmister, dentro desse livro Terra Oca, ele conta a história do Almirante Byrd. Já ouviu falar da história do Almirante Byrd, que teria conseguido acesso a uma entrada Terra Oca através dos polos? Então, é uma história fantástica, documentada também, mostrando que a Terra, o planeta Terra, tem bolsões e tem civilizações adiantadíssimas vivendo dentro da Terra, que alguns OVNIs que vocês veem não vêm de fora da Terra, mas vêm de dentro, são intraterrenos. Agora, não vamos generalizar, né?
Vamos dizer que todos os ovnis agora são intraterrestres, pelo amor de Deus. É como você falar também que todos os elementais são extraterrestres. Não. Você nunca pode generalizar. Toda regra tem exceção. Então, o que acontece? Aí, nós temos, nesse livro, escrito por Raymond Barnard, e ele foi para o Equador primeiro. Daqui a pouco eu vou contar essa história, como que ele foi procurar uma entrada da rede de túneis no Equador. Por quê? Um grande pesquisador, chamado Juan Morix, arqueólogo austríaco, naturalizado argentino, no Equador, ele descobriu uma grande entrada da rede de túneis da antiga Atlântida. Foi conhecida como a Caverna de Los Tayo, em homenagem ao povo indígena que habitava e protegia e guardava essa região. Nesse livro, The Gold of the Gods, O Ouro dos Deuses, Erik von Däniken conta essa história, porque eu vou fazer uma digressão rápida aqui, eu estou com medo de me estender demais, mas eu não posso deixar passar isso. É o seguinte. O Romorix, quando descobriu relíquias em uma biblioteca em lâminas, contando a história de uma antiga civilização que habitou o planeta Terra, não se sabe exatamente se é Lemur ou Atlântida, inclusive com estátuas de animais pré-históricos, com tecnologias, ele ficou com medo de soltar oficialmente essa informação e dar um cala-boca nele e consumirem com tudo, como acontece normalmente, né? O que ele fez? Primeiro, ele procurou um especialista em jurisprudência do Equador para registrar o descobrimento dele, e aquela área do subsolo, ele registrou em cartório. Depois que ele registrou em cartório, tem no livro The Gold of the Gods, tem a cópia do certidão, do registro, da descoberta. Aí ele procurou alguém para colocar na imprensa, para ficar documentado a descoberta. Então ele mandou uma carta para o Erik von Däniken. O Erik von Däniken veio pessoalmente ao Equador, junto com ele foi até a entrada da rede de túneis, fotografou e filmou tudo. E daí ele fez o livro The Gold of the Gods, e uma boa parte do livro conta essa história, com fotos e tudo. Acontece que esse livro teve uma edição em espanhol também, ficou boa, mas a edição em português que eu comprei não saiu a parte da rede de túneis. Ou seja, na edição em português, em espanhol sai, na edição em inglês sai, mas a em português cortaram. Tenho ela aqui. Bom, ou que estranho, seja, hein? Então, isso é muito estranho. Eu falei, por quê, né? Então, tem certas informações que são censuradas do povo brasileiro. Certo? Porque há pouco tempo atrás, tinha um grupo fazendo pesquisa, querendo entrar na rede de túneis que passa por debaixo do Ponta Grossa, Rio de Janeiro, e Serra do Roncador. Então, eles inventaram uma historinha que tinha crianças presas por uma sociedade secreta, que eles iam ter que explodir para abrir uns buracos para libertar as criancinhas. Mas, na verdade, eles queriam o quê? Adentrar os nossos tesouros arqueológicos e as nossas riquezas antropológicas. Está entendendo? Então, nós estamos denunciando, já denunciamos outras vezes também. Mas entra por aqui e sai por aqui. Vamos para o próximo. Essa é a edição que eu comprei em português. O Ouro dos Deuses. Chamado Ouro dos Deuses. Tem foto das descobertas que ele encontrou dentro da Gruta de Los Tayo, mas não tem o capítulo. Vamos para o próximo. Eu já comentei quase tudo, mas eu quero falar um pouquinho mais do Sigmister, porque ele foi para Santa Catarina, e eu quero falar para vocês por que, que o Sigmister foi para Santa Catarina. Ó, pessoal, eu prometo, essa live não vai passar de 2 horas, não. Nós já estamos com 1 hora e meia. Não, pode falar. Eu não quero ser muito cansativo, mas são informações que estão elencadas, ligadas uma a outra. Esse Sigmister, ele viajou para o Equador em 1941, encontrou lá um tal de Johnny Love Wisdom, era o pseudônimo dele, né? O nome dele era John Virlo. Ele chegou em 1940 no Equador, ele estava criando uma comunidade lá para desenvolver uma super raça. E o Sigmister fez uma parceria com ele para fundar uma civilização, uma comunidade ecológica, para trabalhar princípios ecológicos, espirituais. Mas não bateu muito o santo dos dois, porque um estava meio no fanatismo. Então o Sigmister voltou para os Estados Unidos, lá ele começou a escrever sobre o pseudônimo de Raymond Barnard, começou a vender livros sobre saúde e tal. E ganhou uma grana, né? E voltou para a América do Sul. Então, na América do Sul, ele começou a escrever sobre o pseudônimo de Dr. Uriel Adriana, ABMA-PHD, porque ele era PHD, né? Então, no livro dele, na Terra Oca, aparece esse pseudônimo também.
Quando a mãe dele morreu em 1955, ele se mudou definitivamente para o Brasil. Então, nós vamos ver que pesquisadores, visionários, homens inteligentes, eles têm migrado para o Brasil. Tem muito brasileiro indo embora do Brasil, mas tem muito estrangeiro inteligente vindo para o Brasil. Nós vamos ver por que daqui a pouco. Então, depois da morte da sua mãe em 1955, ele começou a comprar terrenos para criar essa comunidade, uma raça especial que ele sabia que as profecias diziam que iria surgir no Brasil. Então, em Santa Catarina, ele comprou, deixa eu ver aqui, tem por escrito, eu esqueci quantos alqueires aqui. No Brasil, ele renovou seu interesse por OVNIs, Atlanta, alienígenas, túneis subterrâneos e a teoria da Terra Oca. Sigmister acreditava que o Brasil possuía entradas para túneis que levavam à Terra Oca. Ou seja, ó, Sigmister acreditava que aqui no Brasil tinha entradas para Shambhala, para a Terra Oca. Então, em 1964, ele fundou uma editora em Nova York para publicar o The Hollow Earth, que foi baseado no seu livro Flying Saucers from the Earth's Interior. Então, em 1964, há mais de 50 anos atrás, ele lançou a Terra Oca. Foi baseado em um outro livro e pesquisas que ele tinha, dizendo que alguns ovnis vinham do interior da Terra. O livro tornou-se muito popular, entretanto, Sigmister faleceu de pneumonia um ano depois. Estranho, né? Ele lançou um livro revelando, um ano depois ele não podia usufruir da fama, da glória e do dinheiro do livro. Bom, estranho. Estranho, né? Estranho. Vamos lá. Naquela época já matava gente de pneumonia, hein? A pneumonia já matava muita gente, se corrigindo o verbo. Pessoal, outro grande estrangeiro que vinha para o Brasil quietinho, vocês vão cair das pernas agora, como diz uma grande youtuber, você vai cair das pernas agora, ao saber que o famoso Antoine Saint-Exupéry visitava o Brasil periodicamente. Exupéry tem até uma avenida em Santa Catarina, em Florianópolis, Avenida Pequeno Príncipe, em homenagem a Exupéry. Esse livro é um dos livros mais vendidos da história, parece que ele só perde para a Bíblia. Tá? E esse livro, pessoal, contém um código. Antoine de Saint-Exupéry, vou chamar só de Exupéry para facilitar, um francês, aviador, pesquisador de mistérios, que começou a trabalhar. Eu vou ler um textinho aqui, depois eu comento para vocês aqui, ó. As reportagens falam sobre os voos feitos por Saint-Exupéry entre 1929 e 1931, como piloto da Aeropostale e de sua passagem pela capital catarinense. Abre aspas. Isso é de uma pesquisadora, tá? Isso foi um trabalho científico, com publicação científica de uma historiadora chamada Mônica Cristina Correia. Ela disse o seguinte. Ele vinha, abastecia o avião, pegava as encomendas do Correio e ia embora. Quando não dava para ir devido às más condições do tempo, ele ficava, tomava um café, conversava com as famílias locais. Diz a história da Mônica Cristina Correia, os pescadores chamavam de Zé Perry. Acontece o seguinte, pouca gente sabe que o aeroporto ficava ali na Praia do Campeche. E ele pegava um barquinho e ia numa ilha chamada hoje Ilha do Campeche. Ok? Então, Exupéry, ele vinha para cá porque ele trabalhava, ele não vinha para fazer essas pesquisas, mas quando ele descia, enquanto eles reabasteciam o avião, entregava as encomendas postais dele, ele dava um pulinho na Ilha do Campeche. Nós vamos ver daqui a pouco por quê. O próximo, nós vamos ver que essa ilha é uma ilha mágica. Não é à toa que Florianópolis é conhecido como a Ilha da Magia. Professor, só um detalhe para... Quem pesquisar a história desse aviador, criou esse personagem que é mundialmente famoso, que é, né, o livro Pequeno Príncipe, meu, a história desse aviador é fantástica. Assim, de persistência, de coragem. Vale a pena dar uma pesquisada depois para entender quem é esse personagem. Por isso que ufologia tem que ter... assim, uma pesquisa, uma cultura. É muito legal a história desse aviador. Vamos lá. Ele é fantástico. Então, eu, resumindo, né, porque senão vai ficar uma live de 3 horas, mas eu vou falar rapidamente da Ilha da Magia. O Pequeno Príncipe e a história de Sebastião Caboto. Então, tem um outro slide aí ao lado. Essa ilha é uma ilha misteriosa. A palavra campeche, traduzindo, também significa brasa, fogo.
Eu vou falar em meio em parábolas agora, hein, pessoal, mas todo mundo vai aproveitar nos seus respectivos níveis. Falo para os iniciados e falo também para os iniciantes. Então, assim, na face norte da Lua, desculpe, na face norte da ilha, vocês estão vendo na fotinha do lado esquerdo aí do vídeo, tem uma espécie de obelisco. Esse obelisco, exatamente, Carlos, legal. Ele é um símbolo fálico. Para os antropólogos, arqueólogos, pesquisadores de culturas antigas, isso diz muito, essa coluna em pezinha, no extremo norte da ilha. Por quê? E para corroborar essa teoria, na face sul da ilha nós temos a foto à direita. É uma caverna em forma de útero. É uma caverna que representa a fecundação e o útero materno numa oitava. Mas essa ilha é uma ilha que tem todo um conhecimento transcendental. Por isso, a matriz masculina foi colocada no norte, a matriz feminina no sul, representando o yin e yang, representando os segredos do Tantra para algumas pessoas, para outras, o segredo de despertar da energia Kundalini, para os magos, o segredo dos alquimistas. Então, essa é uma ilha mágica. E quem visitou essa ilha, sabe quem descobriu essa ilha, pessoal? O primeiro europeu a visitar essa ilha foi um grande navegador, cartógrafo e mago, Sebastião Caboto. Acontece que a história do Caboto, pessoal, dá uma live só para contar, porque ele era da Ordem dos Templários, ele era templário, e o rei Carlos V da Espanha, eu estive na Espanha fazendo pesquisas com José Maria, ele me levou a conhecer os castelos medievais dos templários da Espanha. Pessoal, ó, não vou pensar que eu tenho dinheiro à vontade para viajar o mundo, não, tá? É uma vez a cada 10 anos que eu consigo dar uma escapada aí, ó, com muito suor, sem patrocínio nenhum, tá? Por amor ao conhecimento. Só que, claro, você, Maria, grande amigo, e a esposa dele organizaram uma palestra, eu participei de um festival de yoga lá, e a gente sempre acaba dando um jeitinho de encaixar as coisas. Mas o rei Carlos V da Espanha, ele era da Ordem dos Templários, e ele tinha algumas relíquias, as quais ficassem guardadas na Espanha, a Espanha seria invadida, como acabou sendo, mas não pegaram as relíquias. O que acontece? O Caboto ficou injustiçado na história da humanidade, porque ele diz o seguinte, que deliberadamente, com os recursos da coroa espanhola, ele desviou 3 naus para a América do Sul e foi parar em Santa Catarina. Quando ele voltou, ele foi até preso, porque 2 irmãos, membros da monarquia espanhola, foram com ele. Só que quando ele chegou em Santa Catarina, foi ele que batizou Santa Catarina de Santa Catarina, pessoal. A história de Santa Catarina é maravilhosa. Outra santa. Mais uma santa, hein? Olha que interessante. Santa Catarina, primeiro dizem que ele chegou no dia de Santa Catarina, mas coincidentemente a esposa dele chamava-se Catarina também. Agora, tem um detalhe. Existe uma ordem que antecedeu os templários, que era conhecida como a Ordem dos Cátaros. Os Cátaros mudaram o nome para Albigenses e de Albigenses mudaram o nome para Templários, porque eles viviam sendo perseguidos por um poder por detrás do poder. O último grão-mestre dos Templários foi um cara chamado Jacques de Molay e foi queimado em praça pública, só para vocês terem uma noção. Mas eles, as relíquias escaparam. Então é o seguinte, o que acontece? O Sebastião Caboto foi acusado de ter desviado deliberadamente as naus, 3 naus, e aportado em Santa Catarina, em 1543. Uma das naus afundou exatamente na Baía do Campeche, uma região não do Campeche. Ai, esqueci o nome, mas ali, perto do Campeche. Então, e lá ele encontrou um náufrago espanhol, que falou que ele fez parte de uma outra expedição espanhola, que eles tinham sido dizimados pelos incas, porque eles haviam invadido uma cidade inca e pegado um grande tesouro inca, e os incas conseguiram alcançar, recuperar uma parte do tesouro, mas mataram a equipe inteira. Ele sobreviveu e sabia onde tinha uma parte do tesouro. É uma história muito longa, que eu não vou contar aqui, mas eu quero dizer que Sebastião Caboto deixou uma parte da tripulação esperando Santa Catarina, construíram com ajuda, presentearam os índios, negociaram, construíram uma pequena embarcação, desceu até o extremo sul e subiu pelo Rio da Prata para buscar essas relíquias dos incas. É uma história linda e maravilhosa, eu não estou inventando nada aqui, isso está documentado, mas existe algo por detrás da viagem de Caboto até lá para buscar algo, a pedido do rei Carlos V. Só que enquanto ele vai, acaba os objetos de troca, e os índios matam uma parte da tripulação dele. Então, quando ele volta,
para resgatar a tripulação, esses dois irmãos tinham morrido. E quando ele chega, ele teve que enfrentar um tribunal da Espanha, e ele passou por ter desobedecido as ordens do rei. Mas, na verdade, Sebastião Caboclo estava cumprindo as ordens do rei. Tanto que ele foi libertado pouco tempo depois. Mas vamos para o próximo slide. Então, só uma observação, professor. Hipótese alguma, diante de tanta história pesquisada, essas rochas não são pareidolias. Então. Hipótese alguma, né? Nós vamos ver daqui a pouco que existem inscrições que essa ilha é a ilha mais rica em petroglifos do Brasil. Ninguém sabe disso. Eu digo que ninguém porque 99% não sabe que essa ilha é rica em petroglifos. Agora, veja bem, os índios, ou eu não gosto muito de usar a palavra índio, porque fica meio pejorativo. A civilização que habitava essa ilha, na época, eles não tinham tecnologia para gravar na pedra. A pedra, a rocha é dura, eles não tinham metais para gravar na pedra. E tem várias marcas de uma antiga civilização que habitou essa região. Isso poderia ser uma pareidolia, poderia ser a natureza que esculpiu, poderia. Mas nós, eu estive pessoalmente na ilha, vou mostrar uma foto daqui a pouco para vocês lá. Pelas nossas pesquisas, esses marcos não estão aí por acaso. É claro que são marcos que foram deixados para que apenas pessoas com certo conhecimento da verdadeira história do planeta Terra pudessem compreender. Para quem conhece a história dos alquimistas, para quem conhece a verdadeira história por trás da história, você ter um símbolo fálico e um símbolo de um útero, isso já é um livro. Aí tem um livro escrito, uma coisa ao lado da outra. Então, estatisticamente, a possibilidade disso acontecer pelo vento, a hipótese é uma e não sei quantos mil lá. Vamos para o próximo? Tem até um poema, professor, enquanto você toma uma água aí. Quer pegar mais água lá? A gente espera. Eu vou pegar. Ó. Eu tenho aqui, eu só vou abastecer minha xícara, porque eu estou falando bem rápido, pessoal. E... senão não dá tempo de expor tudo. Tem um poema chamado Nau Catarineta. Agora, eu não sei se é dessa época, eu não me lembro. Um poema muito bonito, vale a pena vocês pesquisarem. Tá? Quando você falou das naus que estavam a caminho de Santa Catarina, eu lembrei desse poema. Por detrás do Brasil, Carlos e ouvintes, existe toda uma história mística também de sociedades secretas, de ordens secretas, e de luta para implantar aqui a civilização do terceiro milênio. E essa luta está em pleno desenvolvimento agora, nesse momento. É nessa ilha, eu levei um grupo de amigos para fazer yoga. Então, aí eu estou dando... quem tirou a foto foi o piloto da lancha que nos levou, né? Porque essa ilha fica meio longe da praia, né? Então, o piloto tirou foto e eu estava dando aula de yoga, fazendo exercício. Mas eu tenho uma foto mais perto. Vamos para o próximo. Bom, aí são inscrições em petroglifos, que fica do lado oeste, leste da ilha. Aqui, outras inscrições de petroglifos, gravadas num paredão enorme que tem lá, outras inscrições e outras inscrições. Então, esse símbolo do cantinho superior esquerdo que vocês estão vendo, que são desenhos geométricos que formam um rosto de um ídolo, vocês vão ver daqui a pouco, eu fiz uma posição de yoga na frente dele. Acho que no próximo slide, lá na frente eu mostro para vocês, tá? Então, assim, eu estive pessoalmente lá e posso dizer que essa ilha tem uma aura misteriosa, uma energia maravilhosa. É porque nós, brasileiros, viajamos o mundo, né? Vamos lá para Machu Picchu, vamos lá para o Egito, vamos para o México, vamos para a Índia. Nada contra, eu mesmo fiz isso. Mas tem relíquias arqueológicas e riquezas aqui debaixo do nosso nariz que a gente não vê. Como eu vi o professor Carlos pesquisando em Peruíbe, o mistério de uma pedra que tem uma serpente desenhada lá... E eu achei muito legal o seu trabalho lá, viu, professor? Obrigado. Vamos para o próximo. Bom, a foto que eu estou na pedra, no petroglifo do Campeche foi apresentada na introdução. Vamos agora na penúltima etapa dessa live, a penúltima. A Esfinge do Brasil. Eu vou até falar mais devagar agora, pessoal, porque esse é um marco muito importante das civilizações que nos antecederam. E uma alta tecnologia de construção de templos foi utilizada. Essa história começa na época do rei Salomão, na verdade. Porque o rei Salomão, quando foi construir o templo, onde seria guardada a Arca da Aliança,
ele contratou os melhores engenheiros da época e ele foi buscar na Fenícia. O rei Hiram forneceu os melhores arquitetos para ele. E os fenícios tinham uma técnica de construção de templos. Os fenícios eram templários. E eles resgataram uma tecnologia da antiga Atlântida, que eles sabiam como derreter a pedra. Eles tinham uma poção, que era de um vegetal, que quebrava a molécula da pedra, ela ficava moldada como se fosse uma massa de pão, moldava e depois ela secava e vira pedra de novo. Por isso, nós vamos ver um trabalho científico de um alemão chamado Ludwig Swedenhagen e outro arqueólogo chamado Bernardo da Silva Ramos, que puderam cadastrar milhares de inscrições fenícias pelo Brasil afora, inclusive na sua região de São Paulo. Aí. Bom, esse é o maior, ó, é o maior pedra, monolito que existe no nível do mar. Tem 842 metros acima do nível do mar, e essa é a face da Esfinge, que está perfeitamente olhando para o norte. Ele olha em direção ao Pão de Açúcar. Existe todo um marco no Rio de Janeiro, deixado pelos antigos fenícios. O próximo, por favor. Aí, pessoal, outra coincidência daquelas coincidências que são deucidências, né? Eu coloco aspas, porque até pecava chamar de coincidência. Eu subi a Pedra Bonita. Eu fui praticar yoga em frente à Pedra Bonita. A Pedra Bonita é uma montanha cercada pela Mata da Tijuca, pela Floresta da Tijuca, que dá de frente com a Montanha da Gávea. E eu fiz uma posição de yoga chamada Shirsasana, que é o pouso sobre a cabeça. Mas antigamente, né, a gente usava aquelas maquininhas que não tem zoom, né? E a minha amiga que bateu a foto falou assim, Paulinho, a Eneida, crédito para a Eneida. Ela falou, Paulinho, é o seguinte, vai cortar seu pé, não dá para mim mais para trás. Não, vou encolher a perna. Aí eu encolhi a perna. Aí o que, que aconteceu? Entre as minhas pernas formou-se um mapa de novo da América Latina e as costas do Brasil. Então, na posição de yoga, de ponta cabeça, usando verde e amarelo, nada planejado, juro por Deus, eu nem imaginava que ia acontecer isso. Eu estava de verde e amarelo, nem me toquei, e fiz o mapa do Brasil entre as pernas e ponta cabeça. E a possibilidade de você fazer isso, querendo fazer, é difícil, porque vai depender da calça, se vai enrugar ou não, entendeu? Não tem como você tirar a mão e ficar irregular. Enfim, mas eu achei muito legal, porque nesse momento eu estava como que rendendo um tributo ao gigante adormecido da Pedra Gávea, né? Vamos ver um pouquinho das lendas e dos mistérios que envolvem essa esfinge brasileira. Inclusive, na década de 70, o Roberto Carlos fez um filme que foi famoso, chamado Diamante Cor-de-Rosa, que teve algumas cenas rodadas aí. Eu vou ler para vocês agora algumas informações interessantes da Pedra Gávea. A grande cabeça, com dois olhos, não muito profundo e sem ligação entre eles, e orelhas, porque sim, pessoal, ele tem orelhas, e em cada orelha tem uma gruta. E ela atravessa de um lado para o outro, eu tive a oportunidade de fazer meditação nessa orelha. As enormes pedras no topo da cabeça, a qual lembra um tipo de coroa e adorno. Então, no topo da cabeça, ele tem tipo de um chapéu. É um chapéu que era usado antigamente. Uma enorme cavidade na forma de um portal na parte nordeste, que daqui a pouco nós vamos ver exatamente essa ponta aí da coroa. Na parte nordeste, tem uma enorme cavidade com 15 metros de altura, 7 de largura e 2 de profundidade. É um desenho de uma porta perfeito. É uma coisa incrível, daqui a pouco eu vou mostrar a foto para vocês. Tem um observatório na parte sudeste, como um dólmen, contendo algumas marcas. Um ponto culminante, como uma pequena pirâmide feita de um único bloco de pedra no topo da cabeça. As famosas controvérsias inscrições do lado da rocha, daqui a pouco eu vou falar dessas inscrições para vocês. É um dos maiores mistérios da Pedra Gávea. Algumas outras inscrições lembrando cobras, raios solares e etc., espalhados pelo topo da montanha. O local de um suposto nariz que teria caído há muito tempo atrás, porque observe que ele está sem nariz, isso é um outro código que eu vou falar para vocês daqui a pouco, assim como a pirâmide do Gizé também está sem nariz. Outra coincidência, né, Carlos? A nossa pirâmide está sem nariz e a pirâmide do Gizé também está sem nariz. Bom, quando o sol alcança o seu... Olha, pessoal, embaixo, vocês estão vendo o Pão de Açúcar, certo? Vou pedir para o Carlos colocar um cursorzinho bem nesse desenho na montanha. Vocês estão vendo ali uma sombra que parece uma ave? Pois é. Essa escultura
Conforme o sol viaja, quando ele chega ao meio-dia, um jogo de luz e sombra desenha uma ave mitológica. Você consegue ver a partir da Marina da Glória. A fênix, ou a grande ave íbis. Exatamente, olha o desenho da ave, olhando para cima, no Pão de Açúcar. Então, o Rio de Janeiro, que foi a primeira capital do Brasil, olha aí, ó. Estamos falando, né, da primeira capital do Brasil, o Rio de Janeiro, com esses mistérios aí. Vamos para o próximo slide. Esse é o portal que eu comentei com vocês, a porta de pedra, né? Curiosamente, entre os Incas do Peru, tem uma porta muito parecida com essa, utilizando o mesmo princípio de corte e de profundidade. Eu ia até colocar aqui, mas acabei não colocando, porque já está muito grande o negócio. Mas pesquisem lá, coloca porta de pedra no Peru, que vocês vão achar. O próximo. Eu quero falar do arqueólogo Bernardo da Silva Ramos daqui a pouco, que foi um dos que pesquisou essas inscrições. Inclusive, o Carlos gentilmente ampliou para mim, colocou um retângulo destacando as inscrições, que a princípio o pessoal achou que fosse erosões, né? Que fosse água de chuva, que tinha desenhado isso e tal. Mas especialistas em línguas antigas descobriram que ali estava escrito Tiro, Fenícia, Badesir, primogênito de Jetbal. Pessoal, não fosse as letras garrafais em petroglifos gravadas nessa montanha, vocês acreditam que existiu mesmo um rei chamado Badesir, que foi ele, na verdade ele era príncipe, depois ele assumiu o reinado da Fenícia, ele era filho de Jetbaal no ano de 850, 860, antes de Cristo. Interessante, né? Ou seja, eles, os fenícios vieram do Brasil e registraram o nome do seu rei na montanha. As lendas dizem que esse seria o túmulo do rei Jetbaal. Dizem que aí estaria enterrado o rei. Mas ninguém até hoje conseguiu encontrar o sarcófago. Vamos para o próximo. Os mistérios da Pedra Gávea. Segundo os historiadores, Badesir sucedeu seu pai Jetbaal no reinado de Tiro, importante cidade fenícia, por volta de 850 a.C., pessoal. Então, nós estamos falando da história do Brasil pré-cabalina, 500 anos antes, e estamos falando também 800 anos antes de Cristo. O Brasil já é uma rota comercial dos fenícios. Então, além da Pedra Gávea, estudiosos encontraram ao longo dos séculos inúmeros vestígios da presença fenícia no Brasil. São muitas inscrições em rochas e também a incrível semelhança de alguns vocábulos do Tupi-Guarani com as palavras fenícias. Foram traduzidas por Bernardo da Silva Ramos em 1930. Mas teve um grande mestre brasileiro, Henrique José de Souza, que também compartilhava dessa teoria. Henrique José de Souza é um iluminado, ele foi o criador da loja da Eubiose, né? Místico. Ele, na verdade, dizem que ele era um cidadão de Agartha, ele era um emissário dos reinos internos, ele era um intraterrestre, e ele falava das inscrições da Pedra Gávea, que a Gávea era um ponto de energia que dava acesso a Xambala, cidade subterrânea. O próximo. Aproveitar, pessoal. Tá gostando da live? Deixa seu like. Se não é inscrito no canal, se inscreve. Aciona o sininho. Lembrando que amanhã a gente está com uma live internacional, às 8 da manhã, direto de Israel. Essa live vai ser também bem top, tá? Vai lá, professor. Aí, ó. Essa esfinge, quem develou o mistério da esfinge foi justamente Henrique José de Souza. Então, nós temos aí, em cima, o desenho, uma foto aérea, em perspectiva, pegando inteiro o rosto dele apontando para o norte, o corpo dele, as costas, e embaixo um desenho que foi feito sobre a orientação do Henrique José de Souza, mostrando que era um tipo de esfinge daquela região da Síria, da Fenícia, da Mesopotâmia, na verdade, né? Próximo. Aí está a esfinge de Gizé sem o nariz e a esfinge do Brasil também sem o nariz. A do Gizé não se sabe quem foi que destruiu o nariz. Dizem que foi Napoleão, o soldado dele era um tiro de canhão, mas foi comprovado também, não foi ele.
as datas não batem com a estátua dele no Egito, já estava assim. Então, tira esse peso das costas do Napoleão. Agora, é que tem um mistério. Se você quer destruir um ídolo, você destrói o nariz, porque ele representa o fôlego da vida. Então, muitos ídolos egípcios foram destruídos. Se você ver nos museus, você verá muitos ídolos sem nariz. Isso já é resultado de uma pesquisa científica e tal. Eu tenho até uma palestra sobre o enigma das estátuas egípcias, onde eu conto essa história do nariz que não dá para contar agora. Vamos para o próximo. Bom, para não dizer que não falei das flores de novo, sobre a pedra da Gávea, em 1952, jornalistas da extinta revista Cruzeiro conseguiram fotografar OVNIs. Naquela época, você está com a máquina fotográfica na mão, na hora que passa um OVNI, era uma loteria esportiva, hein? E eles fizeram duas fotos maravilhosas que foram analisadas e consideradas como legítimas, tá? Então, tem mais uma foto aí, acho que no próximo slide. Por que eu estou mostrando isso, pessoal? Porque lá é um marco, está bem em cima da Pedra da Gávea. É considerado um portal dimensional. Então, onde tem portais, tem buracos de minhoca, são regiões que são alvos de avistamento de OVNIs, ok? Inclusive, eu não vou mostrar aqui para vocês, vocês podem procurar na internet, digita lá, OVNI filmado sobre a Pedra da Gávea, foi filmado pelo... Nossa! Ai, esqueci o nome, vou lembrar daqui a pouco, um ator da Globo, Carlos Vereza. O Carlos Vereza tem um apartamento ali na Barra da Tijuca. Até conheço ele pessoalmente. Quando eu fui dar a palestra, foi em 2010, 2011 que ele filmou, ele mandou o vídeo para mim, mandou o Semi, estava na casa dele, comentou, aí ele autorizou o Semi mandou para mim as filmagens que o Carlos Vereza fez da varanda da casa dele, dois homens sobrevoando a Pedra da Gávea de dia, tá, pessoal? Então, procura na internet o que vocês acham aí, tá? Vocês vão ver que a Pedra da Gávea é pau... Legal. Eu vou deixar o link na descrição do vídeo. Beleza. Então, vamos lá. É só para mostrar que tudo está já interligado. Em 2h05 de live, está dando uma falhadinha. Porque aqui está chovendo muito, viu, pessoal? Muita água. Então, vamos... Eu vou acelerar um pouquinho, porque o principal... Pode passar essa foto, é outra foto dos fotógrafos, não vou nem comentar. São discos voadores. Ampliação dela, né? Pode passar. Pode passar também. Bom, eu vou... É a terceira e última etapa, tá, pessoal? Onde eu vou falar rapidamente dos mistérios da Serra do Roncador. Porque outro estrangeiro, um sueco, chamado Udo Oscar Luckner, esse sueco esteve no Tibete. E nos monastérios do Tibete, os lamas tibetanos disseram para ele, olha, aqui em Lhasa tem entrada da Shambhala. Mas são ocultas, secretas, e nós não podemos revelar. E o Udo, ele queria achar uma entrada na cidade subterrânea. E os monges disseram, existe um país... A terra de Fusang, a terra do fogo, esse país tem muitas cidades e entradas para o mundo subterrâneo de Agartha. Esse país chama-se Brasil. O Udo Luckner se mandou para o Brasil e foi parar no Mato Grosso. E lá no Mato Grosso, ele criou até uma espécie de confraria, uma sociedade secreta chamada Monastério Teúrgico do Roncador. E lá fez muitas pesquisas nessa área. Dizem que ele achou a entrada da cidade subterrânea. Então, ó, eu falei do Sigmister, né, que o Barnard, o Raymond Barnard, eu estou falando agora do Udo Luckner, e vou falar, o Henrique José de Souza, já falei da história dele também, eu coloquei os dois lado a lado, porque ambos não se conheceram. Henrique José de Souza, fundador da Eubiose, nasceu em 1883 e desencarnou em 1963. Udo Luckner nasceu em 1927 e desencarnou em 86. Ambos tinham a mesma filosofia ligada às cidades subterrâneas. Vamos para o próximo. Daqui para frente é resumo. Fotos de templos dizem que, por orientação do Henrique José de Souza, que era um cidadão de Agartha, em cada cidade onde tivesse uma cidade subterrânea, eles iriam construir um templo. Então, no Brasil, tem três templos principais. O Templo da Eubiose em Nova Chavantina, que fica pertinho da Serra do Roncador ali, o Templo da Eubiose em Itaparica, na Bahia, e o Templo da Eubiose em São Lourenço, Minas Gerais. Vamos para o próximo. Udo Luckner. Esse é o famoso coronel Percy Harrison Fawcett, um inglês
cuja história é muito conhecida, foram feitos até filmes da história dele, Cidade Perdida de Z. Então, esse é outro estrangeiro que veio para o Brasil atrás da cidade subterrânea. Observem que o pessoal sai lá da Alemanha, da Suécia, da Inglaterra, e vem para o Brasil pesquisar a rede de túneis. E nós aqui brasileiros, nem sabia que existia, né? Mas agora estamos divulgando. Quem sabe alguém encontra e chama a gente, né, Carlos? Então, assim... Esse filme é bem legal, viu, professor? Eu não consegui assistir ainda. Ainda dá para você encontrar. Eu vou ver se eu assisto. O filme, ele vem atrás da Cidade do Ouro. Ele vem atrás da Cidade do Ouro, né? Muito legal. Agora, pouca gente sabe, não sei se no filme eles mostram isso, que o Coronel Fausto começa a pesquisa dele entre os Incas. Ele foi contratado pelo governo peruano e boliviano para fazer um mapeamento. E lá ele recebe uma estatueta. Na verdade, um amigo dele que teve no Brasil recebeu no Mato Grosso uma estatueta de basalto negro. Quando ele viu a estatueta, ele, na hora, já ligou que poderia ser um amuleto para conseguir achar a cidade secreta. Essas estatuetas davam choque, para ter uma ideia. Então, existe um manuscrito que está guardado na Biblioteca Nacional, é o documento 512, que fala da descoberta em 1754 de uma cidade perdida no interior do Brasil. Tá? Esse manuscrito é muito famoso. Vários pesquisadores, pode dar mais um clique que vai aparecer uma foto dele aí, mas é só simbólico também. Porque quem quiser pode obter muita informação aí na internet a respeito do famoso manuscrito 512, que fala que no interior do Brasil tem cidades perdidas, né? Especificamente uma. Pode passar para o próximo. Então, eu vou só comentar rapidamente que o Coronel Fawcett, ele veio para o Brasil... buscando um portal de entrada para a Terra Oca, né? E dizem que existe uma ligação entre Machu Picchu no Peru e várias regiões do Brasil, inclusive São Tomé das Letras, a própria região da Serra do Roncador e Ponta Grossa. Existe um caminho aí chamado Piabiru. Os Incas ainda eram portadores de um conhecimento muito sagrado que eles herdaram da antiga Atlântida. Pode passar? Eu já comentei, só coloquei essa foto aí para poder mencionar mais uma vez. Esse é o marco da... Quando você entra, você chega um pouco antes de Barra do Garças, também estive lá pessoalmente fazendo pesquisas. Essa é o marco, é um arenito gigantesco. Lembra-se da Índia, das cidades encravadas dos arenitos que eu mostrei para vocês? É o mesmo tipo de rocha. É uma rocha macia e tem cidades subterrâneas. Geralmente, no Oriente Médio, tem algumas cidades que são encravadas nesse tipo de rocha. Curiosamente, as lendas sobre a cidade perdida ficam nessa região aí, né? Foi no Rio das Mortes, entre Barra do Garças e Alagarças, que desapareceu o Coronel Fawcett. O próximo, estamos terminando. Quem sabe uma hora a gente faz uma só sobre essa história. Próximo slide, eu vou mostrar para vocês a Montanha Sagrada dos Chavantes, pessoal. Por quê? Professor, só rapidinho, ó. No começo da live, o José Geraldo Costa, ele perguntou, existe área subterrânea na Amazônia? Eu estava esperando chegar nesse momento para passar a pergunta. Existe. Bem rapidamente, existe. Só para ele não passar... Diga para ele que existe sim, existem pirâmides, existem túneis na Amazônia, e já tem muita gente lá pesquisando, procurando isso aí. Já tem gente que já conseguiu acesso, já até filmou. Vamos para o próximo. Aí... Eu comentei o filme Mestre Salomão, procure lá no canal do SEMI, vocês podem assistir esse filme. Eu fiz amizade com o Pajé Sumené. Nessas coincidências do destino, eu conheci o Pajé Sumené, que ele está ao lado do SEMI, o SEMI está de batina preta, e ele fazia o papel de Mestre Salomão. E o Pajé Sumené, gentilmente, nos autorizou a fazer filmagem na tribo. Nós ficamos 3 dias na tribo dele lá, e a amizade foi tão grande, os chavantes são guardiões da Serra do Roncador, certos lugares sagrados da Serra do Roncador. Ele acabou nos levando, inclusive, acho que a Sandra, a Regina, Parto de Souza, a Sandrinha, uma grande amiga minha do coração, participou de uma pesquisa na Serra do Roncador, em que eu, ela, mais duas amigas e o Pajé Sumené escalamos a Montanha Sagrada dos Chavantes. Tem foto nossa lá em cima. Acho que eu coloquei aqui pelo menos uma foto da montanha. Aqui, o Paulo Guarani. Esse Paulo Guarani, ele é dos tribos Guaranis, mas é uma pessoa iluminada, é um daqueles seres... Ele falou assim para mim, ó, ele que nos indicou a visita na aldeia Caçula 1, Caçula 2,
do pajé Sumené. Por quê? Ele perguntou o que eu queria. Eu queria conhecer uma aldeia indígena. Eu estava fazendo pesquisas, porque tem umas histórias que vai nascer um índio, uma criança que já nasceu, iluminada, essa criança que vai se tornar presidente do Brasil, indígena, e ele, as profecias dizem que ele que vai despertar esse gigante adormecido, né? E eu estava na cola dessa pesquisa. E eu achei algumas pistas aí, né? Mas muito legal de toda a história, é que esse senhor falou assim para mim, o que, que você está procurando? Eu falei, eu venho por motivos espirituais, eu quero conhecer uma aldeia indígena. Ele falou, então, vai na aldeia Caçula 2. Eu, a Sandra, a Eliane, amiga dela, pegamos o carro e fomos na aldeia Caçula 2. Uma aventura, né? De Uno Mille, numa estrada onde até 4x4 sofre. Mas nós fomos lá, chegamos. E quando nós chegamos lá, o pajé da tribo veio nos receber e falou, eu estava esperando vocês. Era 5 horas da tarde. E o pajé falou assim, nós vamos subir a montanha da Trimurti. Eu olhei para o relógio e falei, pô, deve ser pertinho, né? Daqui a pouco o sol se põe. Rapaz, passamos quase a noite andando. Passamos a noite em cima da montanha e eu tive a honra de conhecer o local onde a Trimurti está encravada, né? Que é um tridente que simboliza a civilização egípcia. Esse é o pajé Sumené meditando com o manto nas costas, né? O sol nascendo. Eu filmei o sol nascendo, fotografei também. Nessa época eu já tinha um celularzinho um pouquinho melhor. E aí, eu estou na montanha do tridente. Quem bateu essa foto foi a Sandra, créditos para a Sandra. E junto conosco estava a Lúcia. E a Lúcia foi guia do Timothy Patterson, que é o sobrinho neto do Coronel Fawcett. A Lúcia morou com os índios. E ela que guiou nas buscas do sobrinho neto para ver se encontrava a trilha do Coronel Fawcett. Então eu tive informações privilegiadas nessa viagem aí. E essa foto ficou para documentar a nossa estada da Montanha Sagrada dos Xavantes. E vamos para o final. Bom, algumas coisas eu gostaria de falar para vocês, né, das ligações misteriosas da cidade subterrânea, São Tomé das Letras e tal. Eu não pude falar de 7 cidades que ficam no Piauí, nem de Ponta Grossa, mas a gente deixa para uma outra ocasião. Eu vou encerrar essa live agora, pessoal. Livre dos slides, pode fechar os slides, vou entrar direto na tela para mim falar durante 2 minutinhos só. Deixa eu cronometrar aqui, que já são 23 horas, desculpe aí. Mas eu não podia deixar para trás alguns assuntos. Então, em primeiro lugar, eu quero agradecer a audiência, as pessoas que nos assistiram. Dê um like para o canal do Carlos, compartilhem essa live com as pessoas, porque as pessoas precisam conhecer a verdadeira história do Brasil. Eu faço agora um momento de reflexão com todos que assistiram essa live. Nós temos tesouros incalculáveis, não apenas minerais, na forma de petróleo, ouro, pedras preciosas e florestas, mas também nós temos tesouros arqueológicos e temos riquezas tecnológicas guardadas dentro dessas, digamos assim, cidades, né? E estão querendo usurpar nossas riquezas arqueológicas. Por isso, não foi por acaso que eu abri a live mostrando descobertas de artefatos arqueológicos no México, como que países como o México, por exemplo, né, se preocupam com suas riquezas arqueológicas, com a sua história. Né? Um povo que não conhece a sua história, gente, corre muito perigo. Corre perigo, inclusive, de repetir os mesmos erros do passado. Nós temos uma tradição muito grande, muito bonita. Inclusive, essas ligações... Uma das coisas que eu descobri no topo da montanha, informada pelo próprio pajé e depois confirmada pelo Paulo Guarani, que agora na era de Aquário, a civilização do terceiro milênio está sendo formada no Brasil, isso eu já comentei no início da live, mais importante, toda a energia de Shambhala, que é a cidade mítica, que fica nos Himalaias, na fronteira do Tibete com a Índia, está sendo transferida para a cadeia de montanhas do Roncador. Então, o Brasil está recebendo toda a energia da era de Aquário. Então, é um país realmente especial. Falta o nosso povo, né, agora despertar a consciência. E depois desse momento, né, que nós estamos passando de pandemia, despertarmos um pouco mais a consciência, valorizarmos mais as nossas coisas, o nosso povo. É momento de buscarmos união. Não é momento de briga, de disputa. Vamos escolher o melhor para o nosso país, com todo o coração. Agradeço a atenção de todos. Dúvidas, entre em contato comigo.
Visitem o meu canal, Agnes Yoga, também, inscrevam-se lá. Só que lá eu não vou falar de arqueologia. Lá, técnicas de yoga para despertar consciência, para a saúde do corpo físico e psicológico. Ok? Meus agradecimentos. Vou passar a palavra para o professor Carlos para fazer as considerações finais e o encerramento da live. Obrigado. Professor, mas ainda tem aí, vamos passar assim, porque os meus amigos Peter e Jacques Smith têm a, vamos colocar assim, a última pergunta, ó. Sim. O senhor já conheceu, já ouviu falar da cidade de Argos, intraterrena? Eu tive contato uma única vez com ele. Então, provavelmente, eu nunca ouvi falar com esse nome Argos. Pode até ser que Argos seja um emissário ou um contato que teve com você. Mas eu já ouvi falar de Erx, a cidade secreta de Erx, Mistritlan, Aurora, a cidade secreta de Ibis. Então, mas Argos eu ainda não ouvi falar. Mas pode até ser, seja algum outro nome, porque o Brasil, pessoal, uma das razões que estão de olho no Brasil, não é só por conta das nossas riquezas. O Brasil tem muitas ligações com essas cidades subterrâneas, essas civilizações, que, claro, elas estão muito bem guardadas, né? Eles têm controle populacional, eles se protegem para que a sua civilização não seja destruída, né? Eles são muito avançados tecnologicamente e espiritualmente. Tem mais alguma pergunta, Carlos? Não, então, professor, eu já vou encerrando, porque está chovendo muito, pessoal, aqui no litoral sul de São Paulo, tá? Então, vai começar a dar umas cortadinhas na comunicação. Estamos com 2 horas e 19 minutos de extrema informação de alta qualidade, professor. Assim, ó, eu me sinto uma pessoa com um grande, assim, abençoada junto com o pessoal do chat aqui, porque a gente tem recebido pessoas ilustres com conhecimento fantástico, um estudioso como o senhor aí, que nos trouxe informações que muitas vezes a gente nem imagina, e importantíssimas para a ufologia. Ufologia não é só aquela luz que aparece, não é só aquela nave, não é só a ciência, é tudo. Né? Então, assim, ficou bem legal. Eu espero que você já aceite o nosso convite, porque aqui eu não falo o meu, né? O canal é de todo mundo que está aqui. Mas o nosso convite para você voltar, porque eu sei, ali na manga, galera, deixa eu falar um negócio aqui, ó. Ele tem muita história, muita informação. Ele só deu uma pitadinha, que a gente bate papo aqui, sabe? Se ele quiser voltar, a gente volta com ele aqui e... E, ó, infelizmente, ou felizmente, a palavra é explorar as informações. Nós pegamos o nosso convidado aqui, né, galera do chat? E a gente pergunta mesmo, a gente quer saber, quer aproveitar, porque, assim, eu vejo que o canal já tomou um formato, graças a todos, né? Que a gente quer informação, informação rica, como o que o senhor trouxe aqui. E eu só tenho a agradecer, professor, muito obrigado. Eu quero deixar um grande abraço a todos aqui que estão no chat. Lembrando que amanhã nós estamos com o Rabino direto de Israel. Essa live também vai ser top, tá? Então, 8 horas da manhã, por causa do fuso horário. E um grande abraço a todo mundo do chat. Professor, muito obrigado. Quer falar mais alguma? Ah, deixa eu só falar uma coisa. Editores que tiverem, jornalistas que estiverem assistindo essa live... Professor, tem um livro fantástico que também está à disposição aí para alguma editora que quiser conversar com ele, ele estava me falando isso. E o pessoal que quiser adquirir, eu sei que ele... Vou deixar o contato dele lá, no e-mail dele na descrição do vídeo. Dá uma apertada que ali tem livro guardado ainda, que é livro legal, que ele vende. Se falar com o jeitinho, eu sei que sobrou alguma coisa lá que ele guardou para ele. E porque foi edição esgotada, ele lançou esse livro e rapidamente vendeu tudo, e não sei se, eu sei que ele tem lá uns 5, 6, que se com jeitinho vende. Obrigado. Obrigado. Eu só quero agradecer de novo, né, a audiência e você, Carlos, pelo convite, me sinto muito honrado, a qualidade do seu programa, a maneira como você trata os convidados, tudo 10. Desculpa aí estender um pouquinho mais, mas são informações que estão interligadas, né?
Porque é importante saber que alguns objetos voadores não identificados, eles vêm de dentro da Terra, que existe uma civilização muito adiantada que mora dentro da Terra, que o nosso país tem ligações com a civilização, nós moramos em cima disso. Então, achei muito interessante colocar todas as informações. Muito obrigado a todos mais uma vez. E eu volto, eu aceito o convite para voltar, sim. Vamos escolher um tema bem legal, a gente divulga antes, ok? Já está aceito o convite. Muito obrigado. Namastê a todos. Obrigado, pessoal.